Presidente dessa comissão. declara aberta a oitava reunião extraordinária da Comissão de Trabalho da Previdência e da Assistência Social da segunda sessão legislativa ordinária da 19 Legislatura. Leitura da ata. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e considera aprovada. Finalidade da reunião: Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, a receber, discutir e votar proposições da comissão e a realizar audiência de convidados. Comunicação da presidência: Informamos que, tendo em vista a legislação em vigor e especialmente. A emenda à Constituição Federal número 107 barra 2020, recomendamos aos convidados e participantes de reuniões e eventos de qualquer natureza promovidos por esta casa que, que evitem em seus pronunciamentos a abordagem de temas eleitorais ou que caracterizem pedido de votos. E nesse momento, eu passo a palavra para o nobre deputado que preside essa comissão. Celinho do Cintrossel. Com a palavra, deputado. passo a palavra então, mais uma vez o deputado Celinho do Sintrocel. Agora sim, deputado, seu áudio foi aberto. Quero saudar com toda alegria aí ao nosso querido deputado professor Cleito, pela iniciativa da importante audiência pública. Saudar também a todos os deputados e deputadas presentes, saudar a todos os convidados e convidadas para esta reunião, para esta audiência. Eu quero aqui, deputado Clayton, é, ressaltar que um dos princípios fundamentais que garantem o funcionamento do regime democrático é, com certeza, o cumprimento de normas e devido processo judicial, que recebe em seu parecer final e depois de transitado em julgado. Por isso, não há, da minha parte, de se entender por que o Estado insiste em amedrontar os servidores aposentados apostilados que fizeram a opção de acordo com o artigo 23, parágrafo 4 da Lei 21.710 de 2015, com a decisão, ainda sem decisão final, do órgão especial do Tribunal de Justiça que declarou a inconstitucionalidade dessa lei. Eu quero mais uma vez pedir e dizer, a lei 21710 de 2015, aprovada nesta casa e inclusive teve o meu voto, garantiu o pagamento do piso salarial de acordo com a jornada de trabalho. Ela descongelou a carreira dos servidores Anistiou dos períodos de greve de 2011 a 2014, criou o Adicional de Valorização da Educação Básica e o Adveb, e garantiu o direito de opção remuneratória para os diretores aposentados, apostiladas, antes da Lei 14.263 de 2003. Mais uma vez, a lei no seu artigo 23, parágrafo 4, permitiu aos diretores de escola, aposentados, apostilados do cargo, em optar entre duas formas de remuneratória. Eu quero aqui dar alguns exemplos: pela remuneração do cargo de provimento em comissão, pela remuneração do cargo de provimento efetivo a acrescida de 50% da remuneração do cargo de provimento em comissão. Dessa forma, os diretores fizeram a opção e receberam suas remunerações de acordo com o entendimento da lei no momento. Se a lei for declarada de fato inconstitucional, os servidores não podem pagar o pato. E serem obrigados a devolver recursos, ainda mais no momento deste de pandemia em que vivemos e no momento em que os diretores e diretoras mais precisam. Em que se pese não haja definição, não chegou a denúncia que a Advocacia Geral do Estado já emitiu parecer. Direcionado à Secretaria de Estado da Educação para que se dê início aos processos administrativos com o objetivo de rever a remuneração dos servidores que fizeram a opção, que só agora está sendo questionado. Não creio, e aqui eu quero deixar o meu posicionamento, não creio que os servidores cometeram nenhum erro. Que os faça devolver o salário. E que fizeram jus pelos trabalhos desenvolvidos ao longo de suas carreiras. Eles trabalharam de fato e fizeram a opção que a lei lhes permitia no momento. E não fizeram nada, mais nada de errado. A Assembleia aprovou o projeto, a Comissão de Constituição e Justiça, professor Cleito. Deu parecer favorável e a Procuradoria da Assembleia Legislativa. A defesa da constitucionalidade da lei, como agora penalizar todas essas servidoras, todas essas diretoras aposentadas e apostiladas? O governo amedronta os servidores e quer prejudicar os aposentados durante a pandemia. Quando fica mais difícil a mobilização e a defesa de seus direitos. Não leve em conta que o servidor já tem na sua vida adequada um planejamento, uma condição de vida com gastos programados e que agora serão prejudicados se o governo insistir em confiscar parte dos recursos recebidos pelos aposentados isso sem falar na crise econômica agravada nesse momento, onde as aposentadorias servem de apoio aos demais familiares, filhos, netos que foram atingidos por essa crise. O governo quer iniciar o processo administrativo contra os servidores, é o que foi me chegado. Antes da decisão final, da, tram, do, da do tramitação em julgado com todos os recursos, trazendo incertezas e insegurança para os servidores. Ainda que haja uma decisão do órgão especial do Tribunal de Justiça de Minas Gerais que entenda pela inconstitucionalidade, a decisão ainda se encontra pendente e não pode a Secretaria de Estado de Educação iniciar um processo administrativo. Quando o caso não foi transitado em julgado. Por isso, professor Cleito, deputado, autoridades presentes, peço esclarecimento da Advocacia Geral do Estado e, desde já, peço que suspenda qualquer iniciativa no sentido de suspender o recebimento ou cobrar dessas servidoras qualquer quantia. Deixo aqui. Professor Cleito, os meus parabéns por sua iniciativa de estar tá recebendo todas essas diretoras aposentadas, apostilada. A causa é justa e nobre, e o nosso mandato, deputado estadual Serrinho Cintracel, na condição também de presidente da Comissão de Trabalho e Previdência da Assembleia, deixa aqui o nosso apelo para que não venha penalizar. Todas essas servidoras, num momento tão difícil que nós estamos vivendo com toda a crise econômica e dessa pandemia, elas prestaram serviços relevantes ao Estado, serviços que não têm preço, dedicaram a vida delas ao serviço público, educaram alunos e alunas, fizeram hoje magistrados em toda a nossa Minas Gerais, fizeram autoridades. E precisam ter essa atenção e precisa ser revisto essa condição dos salários que elas tanto têm direito e que foi aprovada em lei. Então, professor Cleiton, deputado estadual, deixa aqui a minha soma de apoio pela luta que Vossa Excelência coloca nesta audiência pouco. Um grande abraço para todos. Grande abraço, deputado Celindo Sintrocel, presidente dessa comissão. Parabéns pela brilhante defesa, pelas brilhantes palavras, essa defesa a quem, a qual eu me somo, melhor dizendo, por essas mulheres, por esses homens que tanto lutaram pela educação do Estado. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: ofício em em resposta ao requerimento número 5851 2020, publicado no Diário do Legislativo de 21 de 8 de 2020. Matéria recebida e designação de relator. A presidência acusa o recebimento dos projetos de lei para os quais designou como relatores. O PL, número 741-2019, deputado Mário Henrique Caixa. PL número 964, 2019, relator deputado André Quintão. PL número 1327, barra 2019, deputada Marília Campos. PL número 1356, 2019, deputado Gustavo Valadares. E ainda o PL número 1341, barra 2019, para o qual foi avocada a relatoria pelo deputado Celinho Sintrocel, presidente dessa comissão. Quero registrar aqui a presença e participação da deputada Beatriz Cerqueira aqui presente, acaba de chegar aqui também, deputado Bartô, membro permanente da Comissão de Educação, deputado André Quintão, de forma remota, deputado Betão, deputada Laura Serrano, deputada Rosângela Reis. E também, a deputada André Quintão já tinha, tinha mencionado, obrigado. Queremos registrar e agradecer a participação dos nossos convidados para essa audiência tão importante. Doutor Sérgio Pessoa de Paula Castro, através de videoconferência, representando a Advocacia Geral do Estado, ele, como advogado-geral. Aqui presente, Dr. André Ribeiro Silva, que é advogado. Queremos agradecer a presença da nossa querida professora Ana Maria Belo de Abreu por videoconferência, que é presidente da Adeong, Associação de Diretores de Escolas Oficiais do Estado de Minas Gerais. Também a professora Maria Natalícia de Moraes. Que ainda não está presente, mas foi convidada, ex-diretora de escola estadual. Ah, tá bom. Temos aqui também a presença da nossa professora Denise de Paula Romano, coordenadora-geral do Sindicato Único dos Trabalhadores em Educação de Minas Gerais, do Sindut. Eu peço a permissão dos senhores deputados estão de forma remota para nós começarmos as considerações iniciais pelas deputadas presentes. Ah, sim, desculpa. Ah, nós temos aqui, primeiramente, antes de nós fazermos as considerações iniciais, já vamos fazer a votação aqui dos requerimentos. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Informamos que todas as votações serão nominais e em bloco, à exceção do projeto de lei que será votado separadamente. Esta presidência fará a leitura das proposições e a submeterá à votação, indagando cada membro por videoconferência ou presencialmente se votam sim, não ou em branco, conforme queiram votar a favor, contra ou em branco. Os membros da comissão poderão encaminhar a votação pelo prazo de 10 minutos, nos termos do artigo 264 do Regimento Interno, devendo se inscrever digitando expressamente para encaminhar no chat online. Os membros da comissão poderão fazer declaração de voto pelo prazo de 5 minutos, nos termos do artigo 254 do Regimento Interno devendo se inscrever digitando expressamente declaração de voto no chat online. Informo ainda que compõe o quórum de votação, esse presidente da reunião, e substitui o deputado Mário Henrique Caixa, a deputada Laura Serrano, e os deputados Celindo Sintrocel, presidente da comissão, André Quintão, que é membro titular, Laura Serrano eu falei, e a deputada Beatriz Siqueira que está substituindo aí a deputada Maria Campos, deputado Betão também membro dessa comissão. Bom, temos aqui também, quero registrar a presença da nobre deputada Celise da Viola, que está aqui no nosso auditório José de Alencar. Boa tarde, deputado. Já pode colocar aqui para o projeto de lei. Projeto de lei número 541-2019, em turno único, de autoria do deputado Cristiano Silveira, que declara de utilidade pública a Associação de Moradores do Córrego dos Dornelas. O relator da matéria, o deputado Mário Henrique Caixa, opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, projeto. Caso algum. Deputado queira discutir o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal, salvo emenda. Indago a deputada Laura Serrana, como vota a deputada. Eu, deputada Laura Serrano, voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Betão? A Marília Campos está presente agora. Então, como vota a deputada Marília Campos? Voto sim, presidente. Como vota o nosso presidente deputado Celindo Sintrocel. Deputado Celindo Sintrocel, vota sim. Deputado professor Leiton também vota sim. Em votação, em votação a emenda número 1, em votação pelo processo nominal, indago como vota a deputada Laura Serrano? Deputada Laura Serrano, como vota a deputada? Problema de conexão da deputada Laura Serrano. Como vota o deputado Betão? Aliás, perdão, como vota a deputada Marília Campos? Como vota a deputada Marília Campos? Não. Microfone está aberto, deputada. Como vota, deputada Marília Campos. Está me ouvindo, deputada Marília Campos? Como vota o deputado Celinho do Sintrocel? Deputado Celinho do Sintrocel vota sim, presidente. Indago ao deputado André Quintão como ele vota no projeto de lei e também na emenda número 1. Voto sim, presidente, no projeto e voto sim na emenda número 1. Deputada Marília Campos, me ouve, deputada? Microfone está de aberto, deputada. Deputada Marília Campos vota sim, presidente. Meu voto, deputado Cleito é sim. Deputada Laura Serrano, está me ouvindo, deputada Laura Serrano? Problema de conexão com a deputada Laura Serrano. Está aprovado o projeto. Passa-se a segunda parte da ordem do dia, a primeira fase, onde nós recebemos aqui requerimentos em turno único. Requerimento número 5.287, 2020, em turno único, do deputado Betão, que requer que seja encaminhada a Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, pedido de providências para que seja adiado por três meses. O pagamento de conta de água dos moradores da cidade de Ubar, atingida na noite de 7 de abril por forte temporal, que deixou as pessoas desabrigadas, casas destruídas e prédios danificados, e ainda causou a destruição de ruas, pontes, calçadas, espaços públicos e comércio. Podemos fazer Sim, ah, tá. Requerimento número 5.288, barra 2020, em turno único. Requer que seja encaminhada a Companhia Energética de Minas Gerais, CEMIG, pedido de providências para adiar por quatro meses o pagamento de conta de energia dos moradores mais atingidos da noite do dia 7 de abril de 2020, pelo forte temporal que atingiu aquela cidade. Requerimento número 5.594, barra 2020, em turno único, do deputado Celinho do Sintrocel. Que requer que seja encaminhada a Companhia Energética de Minas Gerais, a CEMIG. Pedido de providências para que essa empresa passe a respeitar e aplicar o artigo 27, inciso 2 H, da resolução normativa número 414 de 2010, da Agência Nacional de Energia Elétrica, que determina a apresentação de documento datado que comprove a propriedade ou a posse do imóvel para garantia de acesso gratuito à energia elétrica. Requerimento 5690/2020, também do deputado Celinho Sintrocel, presidente dessa comissão, requer que seja formulado voto de congratulações com o senhor Salvador Prado Júnior pela assunção ao cargo de diretor presidente da Fundação São Francisco Xavier. Requerimento número 5818/2020 em turno único do deputado Celinho do Sintrocel Requer que seja formulado voto de congratulações com o senhor Salomão Maciel Dias Ferreira pela assunção do cargo de diretor-presidente da Fundação São Francisco Xavier. Requerimento 5.973, 2020, do deputado Gustavo Mitri. E requer que seja formulado manifestação de pesar pelo falecimento de Aristóteles Dutra de Araújo Ateniense, ocorrido em 3 de de 2020. Requerimento número 6.130, 2020, em turno único, do deputado Gustavo Mitre, que requer que seja formulado voto de congratulações com os advogados na pessoa de senhor Raimundo Cândido Júnior pelo Dia do Advogado, que foi celebrado em 11 de agosto. Requerimento número 6.202, 2020, em turno único, requer que seja encaminhado ao senhor Jair Messias Bolsonaro. Presidente da República, pedido de providências para que o programa Casa Verde e Amarela aplique as mesmas taxas de juros das regiões Norte e Nordeste do Brasil na área mineira da SUDENE. Requerimento 6203/2020 do deputado Gil Pereira. Requer que seja encaminhado ao Ministro do Desenvolvimento Regional, pedido de providências para que o programa Casa Verde e Amarela aplique as mesmas taxas de juros das regiões Norte e Nordeste do Brasil na área mineira da Sudene. deputado Gil Pereira, como eu disse. Em votação pelo processo nominal. Como vota o deputado André Quintão? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Celinho Sintrocel. Deputado trouxe o voto sim, presidente. Como vota a deputada Laura Serrano? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Marília Campos? Marília Campos vota sim, presidente. Deputado professor Cleiton também vota sim a todos os requerimentos. Portanto, aprovado todos os requerimentos. Ordem do dia, redação final. Sobre a mesa, os pareceres de redação final dos projetos de lei, números 596, 1122 e 1215 de 2019. Em discussão, os pareceres. Não, não há oradores inscritos, então encerra-se a discussão. Em votação, os pareceres pelo processo nominal. Como vota, o deputado André, então? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Celinho Sintrocel. Deputado Celinho Sintrocel, vota sim. Como vota a deputada Laura Serrano? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Marília Campos. Marília Campos vota sim, presidente. Deputado professor Cleiton também vota de forma favorável. Aprovado. Ordem do dia, terceira fase. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento dos deputados Celinho do Sintrocel, professor Cleiton, que requerem que seja encaminhada a Secretaria do Estado de Educação, Segov, Advocacia Geral do Estado, AGE, em Belo Horizonte. Pedido de providências para suspender de forma imediata qualquer processo ou procedimento destinado a rever a opção remunera remuneratória dos diretores de escolas públicas aposentados até que haja o trânsito em julgado do incidente de inconstitucionalidade, lembrando ainda que a decisão em questão não tem efeito ega omnis, também a deputada Beatriz Cerqueira é autora desse requerimento. Requerimento das deputadas Beatriz Cerqueira, da deputada Beatriz Cerqueira, dos deputados Celinho Sintrocel, professor Cleiton Betão Cristiano da Silveira e deputado Elismar Prado. A deputada e os deputados que subscrevem requerem, no termo do artigo 100, que seja realizada audiência pública para debater as privatizações das estatais. Sobre a mesa também, requerimento. Da, da deputada Beatriz Serqueira, deputado Celinho Sintrocel, deputado professor Cleiton, que requer que seja realizada audiência pública para debater os efeitos da PEC 57-2020, do PLC 48-2020 na prestação de serviços públicos e na vida dos servidores do Estado. Requerimento do deputado Celinho Sintrocel, professor Cleiton e da deputada Beatriz Serqueira. Que seja realizada audiência pública para debater os efeitos da reforma administrativa proposta pelo governo federal a partir da proposta de emenda à Constituição número 32 barra 2020. Como votam os deputados, como vota o deputado André Quintão? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Celinho Sintrocel? Deputado Celinho Sintrocel, vota sim, presidente. Como vota a deputada Laura Serrano? Voto sim, senhor presidente. Como vota a deputada Marília Campos? Voto sim, presidente. Deputado professor Cleiton, vota sim. Aprovados os requerimentos. Uhum. Eu, vou, eu vou fazer. Ali. Ainda há um requerimento? Vou fazer de forma oral aqui um requerimento. Deputado Professor Cleiton, deputada Beatriz Cerqueira, deputado Celíndio de Sintrocel, queria convidar também deputada Marília Campos, deputado André Quintão, deputada Laura Serrano. Aqui também, deputada Celise da Viola, se quiser assinar conosco, requerimento que seja encaminhado ao presidente do Senado, ao presidente da Câmara dos Deputados e ao presidente da República em Brasília, pedido de providências para que seja estendido até 31 de 12 de 2020, o pagamento do auxílio emergencial no valor de R$ 600. Reais. Uma forma também da gente dar ao presidente da República, uma forma de ele conseguir chegar aos mil dólares, que ele anunciou lá na ONU. Como vota o deputado André Quintão? Presidente, voto sim faço questão de assinar com Vossa Excelência e demais deputados e deputadas esse requerimento. Como vota o deputado Celinho Sintrocel? Deputado Celinho, vota sim, presidente. E manifesto que não assinei assinar junto com Vossa Excelência. Obrigado, deputado. Como vota a deputada Laura Serrano? Voto sim. Como vota a deputada Marília Campos? Assino o requerimento, presidente, e voto sim nesse requerimento reivindicando o aumento do auxílio emergencial para 600 reais. O voto do deputado professor Cleito também favorável aprovado o requerimento. Para declarar voto, deputada Laura Serrano. Com a palavra, deputada Laura Serrano. O áudio está aberto, deputado. à vontade. Obrigada, senhor presidente. É, demorei um pouco, é porque ainda não estava habilitado aqui para eu poder conseguir é, desmutar o meu microfone, mas agradeço. É, é, senhor presidente, colegas parlamentares, boa tarde. É, em relação aos requerimentos, é, em especial alguns pedidos de providência que foram é, aprovados hoje por essa comissão e deixar claro que eu considero importante que eh, as solicitações vindas dos colegas parlamentares, que elas cheguem uhum. eh, aos, aos órgãos competentes, aos destinatários desses requerimentos, às autoridades, para que possa ser feita eh, a análise adequada e que sejam tomadas as melhores feitas. Então, eu venho defender aqui que eh, a minha o meu voto favorável não é em relação eh, ao mérito específico de cada um dos requerimentos, mas a necessidade de que essas solicitações de providências cheguem é, aos destinatários desses pedidos e que, é, tendo maiores informações, mais dados é, a respeito dessas questões, principalmente aqueles que estão. É, a é, eh é, é, ao executivo é, estadual que tenham Deputada, a sua conexão está falhando. A senhora gostaria de retomar a palavra ou podemos continuar aqui com a nossa audiência? Senhor presidente, é, vocês estão me ouvindo melhor agora? A, agora a, a sim, conexão agora sim. Melhorou? Sim, muito. Tá. Qual a palavra, deputado? Bom, obrigada. É... Repetindo, então, aqui, eu só queria é, esclarecer na minha declaração de voto que, em relação é, aos requerimentos que foram aprovados hoje por essa comissão, e em especial aqueles relacionados aos pedidos de providência, é, eu votei favoravelmente porque eu considero muito importante que as demandas e as solicitações é, dos parlamentares dessa casa é, cheguem aos, aos destinatários, a, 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 ao. As pessoas que, que precisam né, receber essas, essas solicitações e esses pedidos, seja no Poder Executivo Estadual ou é, os outros destinatários aqui desses requerimentos que foram aprovados hoje mas é, destacar que é, a avaliação não foi é, necessariamente em cima do mérito da solicitação de providência e que eu acredito muito que é, no caso do Poder Executivo Estadual, por exemplo, a gente é, o próprio Poder Executivo ele tem muitos dados, as informações necessárias para poder avaliar é, a viabilidade é, e a forma mais adequada de tomar as decisões em relação a esses pedidos de providência, mas que é fundamental que essas solicitações Vindas dos parlamentares dessa casa, que representam a população mineira, eh, sejam apreciadas e avaliadas eh, pelos destinatários, seja poderes ou as autoridades eh, que têm, eh, são destinatários né, desses presidentes. Obrigada. Obrigado, deputada. A presidência informa que está conosco na mesa dos trabalhos o senhor André Ribeiro Silva, advogado da Associação de Diretores de Escolas Oficiais do Estado de Minas Gerais, a quem agradecemos de maneira especial pela disponibilidade em se deslocar até essa casa. Registramos e agradecemos a presença por via remota dos seguintes convidados. Mais uma vez, o senhor Sérgio Pessoa de Paula Castro, advogado-geral do Estado, já está presente a dona Vilma. Dona Vilma, professora Vilma de Oliveira Dias, Solange Pereira Veneranda Torres e Maria Natalícia de Moraes, ex-diretoras de escola estadual. Denise de Paula Romano, coordenadora-geral do Sindicato Único dos Trabalhadores da Educação e Ana Maria Belo de Abreu, presidente da Associação de Diretores de Escolas Oficiais do Estado de Minas Gerais. Informo que foi convidada a senhora Júlia Figueiredo, secretária de Estado de Educação, que enviou o ofício justificando a sua ausência no momento oportuno nós vamos ler aqui a justificativa da ausência da secretária de educação tendo em vista a organização dos trabalhos essa presidência comunica aos parlamentares e aos convidados que os atos dessa audiência obedecerão ao seguinte ordenamento cada convidado disporá de até dez minutos para sua exposição em seguida os membros efetivos da comissão disporão de sete minutos para seus questionamentos Informamos aos parlamentares que desejarem apresentar requerimento decorrente dessa audiência, poderão fazê-lo por meio da plataforma Sileges. Na qualidade de autor do requerimento, que deu origem a essa audiência, eu tecerei as minhas considerações no momento também oportuno. Uhum. Passo a palavra agora para a deputada Beatriz Cerqueira. Aqui presente, a quem eu agradeço para fazer as suas considerações iniciais. Presidente, boa tarde, boa tarde às deputadas e os deputados que nos acompanham presencialmente ou remotamente, e também aos convidados e convidadas dessa audiência. Se não me falha a memória, esta é a terceira audiência pública promovida pela Assembleia Legislativa sobre o mesmo assunto. A primeira foi realizada na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. O segundo debate foi feito na Comissão de Constituição e Justiça. E esse terceiro debate está, fazendo, está sendo feito aqui na Comissão de Trabalho. A quem parabenizo o deputado professor Cleiton, somos colegas na Comissão de Educação, pela iniciativa aqui na Comissão do Trabalho. O espantoso, eh, presidente, é que mesmo com três, essa é a terceira audiência, todas elas com encaminhamentos aprovados ao final, nós voltamos a discutir o mesmo assunto. Por isso que, inclusive, eu, eu pedi que eu fizesse as considerações para que ao ouvir o governo do estado, eu sinceramente espero ouvir posicionamento diferente do que tem sido feito. Porque ah, essa situação, ela não precisava ter chegado ao ponto que chegou, se nós tivéssemos um processo de diálogo que buscasse alternativas, é, buscasse uma mediação. Três comissões realizando cada qual. Uma audiência significa que é um assunto que tem um forte apelo aqui na Assembleia Legislativa. E, portanto, é surpreendente que três audiências depois. O que nós temos, na verdade, até o presente momento, é um agravamento da situação das diretoras aposentadas, apostiladas. Eu, inclusive, tenho a expectativa que o governo traga um posicionamento diferente daquele que tem sido praticado. A é, época. Por que, que as diretoras aposentadas, apostiladas, entraram no debate que originou o projeto de lei, que resultou na Lei 21.710. É, nós vivíamos no governo anterior, ao de 2015-2018, é, um processo que os diretores, eles eram, as diretoras, maioria constituída por mulheres, eram invisibilizadas. Quando tinha reajuste, é, Para o efetivo, o governo dizia que elas não se enquadravam porque elas eram carro comissionado. Quando tinha reajuste para eh, os comissionados, eh, não se enquadravam porque elas eram uma situação que não era só de carro comissionado. Enfim, eh, me lembro muito eh, de um histórico trazido pela Ana Maria Bello, eh, signatária do acordo que originou o projeto de lei, a Lei 20.710, dizendo exatamente isso: de como as diretoras elas passaram a ficar num limbo. Em relação à sua remuneração. E por isso, no processo de negociação em 2015, nós buscamos reparar, fazer as reparações dos prejuízos acumulados pela educação. A lei 21.710, ela nada mais foi um esforço de reparação. A educação estava no subsídio. Nós conseguimos voltar ao vencimento básico. Estipular um processo de reajustes, é, que foi é, parte em abonos e parte a constituição dos reajustes do piso salarial, e trouxemos para o debate, portanto, para a legislação, aquelas pessoas que eram invisibilizadas, tanto os diretores, diretoras de escola e os secretários de escola também foram trazidos ao projeto de lei, amplamente discutido no âmbito da Secretaria de Planejamento e Gestão, e eu posso falar amplamente discutido, é porque eu era é, coordenadora do Sindilute à época, então, portanto, uma das pessoas responsáveis por esse processo, assim como a professora Ana Maria Bello. É, na sequência, quando o projeto veio à Assembleia. Amplamente, exaustivamente discutido aqui na Assembleia Legislativa, não me recordo de ter tido um deputado que tenha votado contrário ao projeto de lei, que originou a Lei 21.710. Feito isso, nós tivemos, então, uma legislação que pudesse fazer uma reparação. Eu não vou fazer um debate. Que, que esse debate ele nos tira do foco, que é um debate de, de, de polarização né? de quem é a responsabilidade. Os documentos estão aí, quem pediu o quê, quem assinou o quê. O fato é que nós precisamos, em respeito a essas mulheres que dedicaram a vida à escola pública, nós precisamos resolver. Caso contrário, o presidente abriu uma janela que pode se transformar em porta muito perigosa. Como o governo não consegue, aqui na Assembleia, retirar direitos da carreira, ele pode passar a ter uma estratégia de recorrer ao Judiciário. E aí, no judiciário, fazer um processo de retirada de direitos. Então, eu faço um alerta, é, porque essa tática pode ser usada em várias outras questões, inclusive em relação ao piso salarial profissional nacional, que este governo volta com um debate já superado pela legislação é, de uma suposta proporcionalidade. Então, é muito importante que a gente consiga avançar é, nesse debate aqui na comissão. É, e me espanta: é, o deputado Celinho trouxe algumas questões. Como é possível, antes de uma decisão transitar em julgado, o Estado aplicá-la? Por que, que não pode aguardar transitar em julgado? Para, inclusive, identificar ou proteger as pessoas que já adquiriram o direito numa possível modulação dos efeitos. E mais ainda, vou além. O Estado não só não aguardou transitar em julgado para o cumprimento da decisão, como ele, na, é, na indicação de abertura de processos contra as diretoras apostiladas, incluiu para abertura de processo aquilo que o Tribunal de Justiça não declarou inconstitucional. O Tribunal de Justiça declarou o um incidente de inconstitucionalidade no artigo quarto, perdão, no parágrafo quarto do artigo 23 da lei 20.710, que é a, a opção remuneratória para a pessoa que aposentou com salário de diretor e com jornada de até 24 horas. Mas o governo acrescenta todos aqueles que fizeram opção remuneratória que estão no artigo, é, no parágrafo terceiro do mesmo artigo 23, que são exatamente as pessoas que não estão é, é, aposentadas com a, com a jornada de até 24 Horas. O que, que explica o governo ir além, o governo não espera a decisão, não se preocupa em proteger aquelas que adquiriram esse direito e amplia para além do que foi a decisão do Tribunal de Justiça até agora, para pessoas que não deveriam estar? está sequer sendo incomodadas pelo Estado com a abertura de processos administrativos disciplinares. A época dessa primeira, dessa primeiro comando de abertura de processos, conversei na Secretaria de Governo que momentaneamente suspendeu a ordem da continuidade e abertura dos processos administrativos, mas isso retornou. O Estado voltou a publicar e eu já tenho cópia de contracheque demonstrando desconto do salário das pessoas. Como é que o Estado é, é, aplica uma decisão que não é a decisão final sem nenhuma disposição em dialogar? Né? Aqui eu tenho, Professor Cleiton, o trabalho que nós realizamos na comissão de educação. O requerimento 5.756 nós aprovamos é, na comissão de educação solicitou o mesmo que nós aprovamos aqui agora. É, requer que seja encaminhado ao governador do estado o pedido de providências para que se abstenha de promover qualquer retirada de direitos atualmente garantidos na legislação em vigor aos trabalhadores em educação. O requerimento 5.755 requer que seja encaminhado ao Secretário do Estado do Governo, pedido de informações sobre o parecer da legalidade e constitucionalidade emitido pela citada secretaria acerca do Projeto de Lei 1.504 de 2015 que dispõe sobre a política remuneratória das carreiras do Grupo de Atividades da Educação Básica. Por que que nós aprovamos esse requerimento na Comissão de Educação? É apresentamos e aprovamos porque porque é, na no afã de fazer a polarização, eh, o governo começou a jogar a culpa em outras pessoas, dizendo que esse direito ele era declaradamente inconstitucional. Quem declara constitucionalidade ou inconstitucionalidade não é governo. Então, nós questionamos, queremos saber como a secretaria, à época da tramitação, qual era o seu posicionamento. Por isso, esse, esse requerimento ele foi aprovado. Nós já sabemos que a Assembleia Legislativa defendeu a constitucionalidade do parágrafo 4 do artigo 23. Então, a parte da Assembleia foi perfeitamente feita. É, o que, Quem está em débito é o governador, que, por mais que nós tenhamos aprovado solicitações, requerimentos é, em relação a essa orientação de serviço. Tem requerimento de minha autoria aprovado para que ele suspenda é, esse, esse a abertura de processos porque não tem decisão final. Então, eu com esse breve histórico, eu espero que todos nós saiamos dessa audiência com o governo primeiro disposto ao diálogo. O diálogo é institucional. O diálogo não é quem se dispõe a fazer processos paralelos, não. O espaço do diálogo ele é aqui. Ele é transparente, ele é aberto, como é, o professor Clayton propôs aqui na Comissão do Trabalho e nós também fizemos na Comissão de Educação. Eu espero que nós saiamos daqui com o governo compreendendo é, a gravidade dele ter atingido pessoas que não estão na decisão, o, o parágrafo terceiro não foi... Ob... Não teve decisão do, te... do Tribunal de Justiça e, portanto, parte das pessoas que estão sendo é, atacadas pelo Estado com abertura de processos administrativos, essas pessoas precisam ser deixadas em paz. Todas, na verdade, precisam ser deixadas em paz. Mas como é que o Estado amplia para além do que está é, nessa atual decisão do Tribunal de Justiça? Então, eu espero, é, isso tem tirado o sono das, das professoras aposentadas, apostuladas, uma desesperança, um desencanto. Com o um governo que propôs que faria diferente. Mas como é possível fazer diferente atacando o direito daquelas é, que se dedicaram por toda uma vida? Nas, na audiência anterior, e assim eu concluo, presidente, é, também teve a tentativa de imputar a responsabilidade ao governo anterior. A eleição já passou, pessoal. Né? O, o governo está finalizando o seu segundo ano. Ele assinou. Um documento antes da decisão, esse atual governo. Eu mostrei à época na Comissão de Educação, foi ele que assinou um documento, é, pedi, é, dando continuidade à discussão, pedindo a declaração de inconstitucionalidade. Então, esse governo, ele é responsável pelo que está acontecendo com as atuais professoras, diretoras apostiladas. Então, vamos ouvir né, o convidado é, que vem representando o governo do Estado, para que nós possamos avançar essa. A, eu vou repetir: foram três comissões diferentes. O mesmo requerimento aprovado em no mínimo duas comissões, trabalho e educação, solicitando a mesma coisa. O Poder Legislativo ele precisa ser, ter uma importância nesse processo, não pode ser ignorado. E, portanto, a minha expectativa é que nós saímos aqui com uma mediação é, e com propostas concretas em relação à situação que as pessoas vivem. Caso contrário, continuaremos com a luta, com os requerimentos, também já tem. É, requerimento nosso aprovado na comissão de educação para dar continuidade. A gente vai debatendo a situação pelo tempo necessário até que ele seja resolvido em nome de todas as pessoas que têm o direito de serem tratadas com dignidade pelo governo do Estado. São essas as considerações iniciais, presidente, parabenizando pela iniciativa. Obrigada, deputada Beatriz Cerqueira, que na semana passada, inclusive, é, apresentou um requerimento. Para esse mesmo debate na Comissão de Educação, e aí eu tinha dito para ela que nós tínhamos provocado esse debate nessa comissão exatamente porque nós não sabíamos quando que a Comissão de Educação iria retomar os trabalhos, já que essa comissão ela esteve presente no debate sobre a reforma da Previdência. Nós vamos usar uma dinâmica que é. Uh, cotidiana aqui na, nas audiências públicas eu a dinâmica que eu mais gosto é de intercalar os convidados com a fala dos deputados então eu vou passar a palavra agora para suas considerações iniciais pelo período de 10 minutos para o doutor Sérgio Pessoa de Paula Castro que é o advogado geral do estado a quem já agradeço a presença de forma remota com a palavra Doutor Sérgio. É, boa tarde, deputado professor Clayton. Em nome de quem cumprimento as demais deputadas, os demais deputados presentes, a todas as convidadas e convidados dessa reunião. Inicialmente, agradeço a oportunidade de participar. Da reunião da Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência Social, e poder trazer considerações solicitadas no requerimento que me foi dirigido a propósito da atuação da Advocacia Geral em relação ao tema objeto da reunião. Eu gostaria de iniciar dizendo que o movimento surgiu. Com judicialização do tema a partir do ano de 2016, houve a tramitação do projeto de lei regularmente no âmbito da Assembleia, sendo analisado pelas correspondentes comissões, e houve a aprovação e a sanção, transformando-se na Lei 21.710 de 2015. É, houve na sequência, naturalmente, um movimento de requerimentos administrativos dirigidos à Secretaria de Educação e alguns destes requerimentos não foram acolhidos, em que pese a disposição constante na lei. Nesse movimento de judicialização é, houve, a partir daí, a movimentação da Advocacia Geral do Estado. Que tem por atribuição constitucional o assessoramento jurídico eh, do Poder Executivo, eh, e, nesse sentido, apresentou a sua defesa em juízo. Por eh, força eh, de lei e dever de ofício, as defesas apresentadas eh, pela Advocacia Geral do Estado, elas deverão eh, considerar. O princípio da unicidade, que significa dizer a necessidade de apresentar para avaliação do juiz, do magistrado, todos os argumentos que estão ali do ponto de vista da juridicidade passíveis de serem suscitados. E assim foi feito. Na ocasião, os relatores aos quais foi foram encaminhados os recursos após as decisões na primeira instância entenderam por bem por se tratar de matéria que enfrentava a necessidade da do exame da constitucionalidade de dispositivos da lei entre os quais o é, parágrafo quarto do artigo 23 é, que realmente trouxe é, a possibilidade do apostilamento a favor das diretoras de escolas, os relatores entenderam que, em razão de um outro princípio processual da reserva do plenário, deveriam suscitar esse incidente, que é chamado de incidente de inconstitucionalidade, que submete ao órgão especial do Tribunal de Justiça a análise da constitucionalidade do dispositivo legal. Essa análise ela é feita, é verdade, num ambiente de declaração de constitucionalidade que gera efeitos para as partes do processo. É, no sistema de controle de constitucionalidade brasileiro, é, para além é, de que repercute para as partes do processo, há também o controle concentrado que se dá é, num instrumento próprio e me permitam aqui fazer esse esclarecimento para os convidados que não são versados no direito, esse controle concentrado se dá em sede de ação direta de inconstitucionalidade e tem é, um, uma metodologia própria de ser apresentado ao Poder Judiciário e esse sim gera efeitos para todas as partes e vincula para além... Do Poder Judiciário também a administração. Ah, o dado da realidade é que essa declaração incidental que foi proferida nesses incidentes a que me referi eles gerariam, a princípio, apenas efeitos entre as partes. Eles são precedentes judiciais que vinculam apenas o Poder Judiciário. Em razão dessa preocupação e em virtude da sequência de requerimentos administrativos que eh, continuavam sendo apresentados à Secretaria de Educação, a Advocacia-Geral do Estado foi novamente instada a se posicionar sobre o encaminhamento eh, jurídico que deveria ser dado. E, nesse sentido, eh, naturalmente que há eh, posições jurídicas em contrário mas a compreensão da Advocacia Geral, que está é, consubstanciada no parecer 16.202, de 30 de março de 2020, foi no sentido de que se inaugurou, a partir da reforma do Código de Processo Civil, a necessidade de uma coerência e de um respeito aos precedentes, principalmente os precedentes é, decorrentes de decisões. Que geram vinculação. Então, eh, o novo CPC, em 2015, ele traz vários institutos processuais que importam em decisões judiciais que criam precedentes que vinculam, eh, entre os quais posso fazer referência aos, aos institutos eh, de incidente de resolução de demandas repetitivas, o IRDR, um, o incidente de avocação de competências, que são eh, mecanismos eh, de atuação dos tribunais em prol da segurança jurídica, da uniformidade de pronunciamentos do poder judiciário, em busca realmente de estabelecer uma situação é, para além de é, segurança jurídica, de tratamento isonômico é, às partes. No caso é, específico, a compreensão da AGF foi no sentido de que, embora se tratasse de uma declaração de inconstionalidade é, incidental é feito inter partes, a partir dessa nova compreensão da legislação processual civil que prestigia eh, os precedentes e principalmente os que geram efeitos vinculativos, ainda que no ambiente do Poder Judiciário, impõe-se uma coerência na atuação eh, da administração, na medida em que o Poder Judiciário passará a adotar aquele entendimento, como entendimento eh, do ponto de vista eh, judicial eh, correto. E assim, essa orientação expressou. Eh, Dois encaminhamentos. O primeiro deles, no sentido de que convinha à administração considerar a orientação dada pelo Poder Judiciário e passar a adotá-la de maneira a preservar a coerência dos precedentes, sem prejuízo de que essa postura da administração respeitasse. É necessariamente o devido processo legal, na medida em que essa declaração de incondicionalidade não gera efeitos retroativos e já havia uma situação consolidada de deferimentos é, administrativos a favor de diretoras que passaram a receber o direito. É, mencionado no artigo 23, parágrafo 4 da Lei 21.710, seria indispensável a abertura individual de processos administrativos para apuração, caso a caso, da situação jurídica de cada servidor aposentado. Essa foi a orientação, inclusive, crescida do entendimento de que não se poderia ter repetição de valores na medida em que essa decisão judicial agora recepcionada pela administração deveria ser observada apenas para o futuro preservando aquelas situações em que os servidores aposentados já haviam percebido eh, um efeito financeiro decorrente do direito eh, que deveria ser preservado por Três razões fundamentais. A primeira delas, que vigorou a legislação e que se pressupõe, até pronunciamento em contrário do Poder Judiciário, a sua constitucionalidade. Segundo, a circunstância de se preservar a situação de terceiro de boa-fé eh, dos diretores e diretoras que fizeram a opção por esse direito. E também o de se preservar a confiança em relação àquelas diretoras e diretores que passaram a perceber eh, essa, esse benefício financeiro. Então, eh, o parecer, para além de eh, compreender o respeito à coerência dos precedentes e admitir a postura da administração, enquanto eh, não houvesse qualquer efeito suspensivo a essa decisão judicial também eh, orientou no sentido de que eh, só se po poderia alterar a situação então eh, conquistada a partir da abertura de processo administrativo em que se garantiria a ampla defesa e o contraditório sendo examinado caso a caso e, por fim, qualquer efeito financeiro retroativo. E eu gostaria também, presidente, de trazer uma atualização de informações sobre os processos judiciais em curso. De fato, há hoje no Tribunal de Justiça cinco incidentes de inconstitucionalidade, todos eles suscitados de ofício pelos respectivos relatores, os quais quatro deles já julgados, eh, no sentido de declarar a inconstitucionalidade do dispositivo, e um desses quatro já com trânsito em julgado. Há um quinto incidente que está ainda eh, sendo processado e ainda não foi examinado pelo órgão especial do Tribunal de Justiça. E eu acrescentaria, por fim, nessa minha fala inicial, respeitando aqui o meu prazo regimental, a informação de que, também provocado a AGE, por demanda da Secretaria de Estado de Educação, eh, se fez orientação no sentido de que não se desse sequência a qualquer processo administrativo no período em que o Estado se encontre em calamidade pública. Essa orientação, inclusive, foi objeto da edição de dois decretos que determinaram a suspensão do trâmite de processos administrativos, e a informação que tenho aqui no ambiente da Advocacia Geral é de que foram editados, eh, para além de uma ordem de serviço que, logo em sequência, foi eh, suspensa no âmbito da Secretaria de Estado de Educação, dois memorandos eh, também eh, no ambiente da Secretaria de Estado de Educação. Determinando o cumprimento dos decretos que impõem essa suspensão eh, dos processos administrativos. Então, senhor presidente, são esses os pontos iniciais que eu gostaria de destacar e me colocando desde já à disposição eh, para os esclarecimentos que forem colocados. Obrigado. Eu agradeço, doutor Sérgio. Eu queria. Então aproveitar sua fala para tecer agora as minhas considerações como autor desse requerimento. Depois também a gente fazer esse debate intercalado com os nossos convidados. Eu tive aqui que redigir todo um histórico, porque em 2019 eu, deputado professor Cleito, recebi no gabinete a visita da professora Ana, presidente da Adeong. Que expôs toda a preocupação de todos os diretores de escolas, diretores e diretores de escolas estaduais, em relação à decisão do órgão especial do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, que havia declarado, em sede de controle difuso, a inconstitucionalidade do parágrafo 4 do artigo 23 da Lei Estadual 21.710/2015. Nessa decisão. Tribunal de Justiça de Minas Gerais, nos autos da ação de cobrança e acatando uma tese que fora suscitada pela AGE, entendeu que seria incompatível a opção remuneratória com a regra do artigo 40, parágrafo 2 com a redação que lhe havia sido dada pela emenda constitucional número 20 barra 98 e posteriormente ratificada na Constituição Estadual. Eu não pretendo aqui Adentrar exclusivamente nos aspectos jurídicos que envolvem a controvérsia ou tampouco adentrar no mérito da decisão proferida pelo Tribunal de Justiça, até porque, como não sou advogado, não teria condições. Quanto ao Tribunal de Justiça, eu estive recentemente, doutor Sérgio e demais convidados, em reunião com o presidente do Tribunal, Gilson Lemes, na qual também esteve presente. O desembargador Antônio Carlos Cruvinel, os quais ficaram surpresos ao descobrir que o Estado pretendia dar eficácia erga hominis, ou seja, aplicar a todos os casos de opção remuneratória um incidente de inconstitucionalidade, cujo efeito é exclusivamente inter interpartes, ou seja, que somente tem validade para quem é parte desse processo. Mais surpresos ainda ficaram os desembargadores que estavam presentes nessa reunião ao serem informados que o pretendido efeito erga omni se daria através da aplicação pela via administrativa do incidente de inconstitucionalidade, mas que o mesmo sequer transitou em julgado. Acho que os convidados aqui, o senhor, o doutor André, e alguns nobres colegas parlamentares, é, terão mais condições para falar juridicamente é, sobre o tema e como também dos impactos sociais que poderão ser muito bem ditos aí pela Denise Romano e pela querida Ana Maria Belo presidente da da Deon. Mas eu venho aqui chamar a atenção para o aspecto político disso. Os nobres colegas parlamentares para a situação que vem se tornando cada vez mais repetida aqui nessa Assembleia. Pouco percebida, mas, de certa forma, a deputada Beatriz Serqueira aqui nos alerta a constante negação da política e da democracia. Primeiramente, gostaria de iniciar falando um pouco sobre o conceito equivocado e quase unânimo de democracia. A ideia de democracia tem sido resumida, para alguns membros desse parlamento e desse governo, ao processo eleitoral. E a ideia exclusiva de representação política, representação essa que refletiria, refletiria exclusivamente a ideia de soberania popular. Corre, caros colegas, que a soberania popular exclusivamente tem sido ao longo da história uma das principais causas de atrocidades contra a humanidade. Um tal já Adolf Hitler, por exemplo, contava com o apoio popular e também foi escolhido pelos alemães. O que valida uma sociedade como democrática ou não dependente da conjugação de soberania popular e a existência de direitos fundamentais existentes em tratados e ratificados nas Constituições, para que assim se possa, mesmo com as alternâncias de governos, garantir núcleos fundamentais que não serão alterados ao bel prazer da maioria ou dos interesses ideológicos daqueles que foram eleitos? Minas Gerais, nesse ponto, vive um processo muito complicado, porque assume um governo com pensamentos e ideologias, principalmente do ponto de vista econômico, que nega a existência do próprio Estado. A negativa do Estado pressupõe, em última análise, a própria negação do cumprimento dos direitos fundamentais. E isso é algo muito sério e que impõe um grande desafio para a questão da discussão política séria a qual deve estar vigilante frente aos constantes ataques a esse pilar da democracia. Se esse ponto não sensibiliza a unanimidade dos membros desse parlamento, trago aqui um outro argumento. O desrespeito do poder executivo com o parlamento. Vou repetir, o desrespeito do poder executivo para com esse parlamento. A decisão proferida no controle difuso de, de inconstitucionalidade não transitou em julgado. E, além disso, aplica-se exclusivamente às pessoas envolvidas em um único processo. Por uma previsão contida no Código de Processo Civil, ou seja, numa lei processual que rege os processos judiciais. Reprisa-se judiciais. Tem de se aplicar esse precedente aos processos judiciais em andamento. E nunca, em hipótese alguma, as pessoas que não ajuizaram qualquer ação contra o estado. Essa famigerada operação, aliás, orientação do serviço 08, nada mais é do que o descumprimento deliberado e intencional do estado em cumprir uma determinação contida na lei 21710 de 2015. Ora, toda lei aprovada nesse parlamento se submete a um prévio controle de constitucionalidade junto à Comissão de Constituição e Justiça, e depois, por uma aprovação dos parlamentares e pela sanção por parte do governador. Ao descumprir a lei aprovada pelo parlamento, o Estado nega a importância do trabalho dessa Assembleia e dos deputados que aqui estiveram em 2015 e muitos dos quais ainda estão nessa casa. E diz para a sociedade o quê? Não vai cumprir uma lei aprovada pelos deputados. Não há aqui. E eu desafio qualquer um a demonstrar em que lei está autorizado que o Estado descumpra a lei ou o argumento de que a mesma fora declarada inconstitucional em sede, em sede de controle difuso de, de, de inconstitucionalidade. Essa postura do Executivo é uma forma de chacota com a nossa cara. Com todos os deputados dessa casa e ridiculariza a ação parlamentar. Veja o perigo, deputada Beatriz Serqueira. Senhores e senhoras deputados e deputadas, o incidente de inconstitucionalidade ainda pende de recursos a serem encaminhados ao Supremo Tribunal de Justiça, ao Supremo Tribunal Federal, e, e sequer ainda foi apreciada pela Quarta Câmara do Tribunal de Justiça. Não há trânsito em julgado da decisão e, ainda assim, quer o Estado suprimir um direito das diretoras e diretores previsto em lei aprovada por essa Casa. Ah, mas nós devemos pensar na desjudicialização, cooperar com o judiciário, uniformizar os entendimentos das esferas administrativa e judicial. Então, eu faço uma pergunta aqui ao doutor Sérgio, que depois pode responder lá na frente. E aí, queria até dizer, doutor Sérgio, para o senhor com a devida vênia, aqui eu me lembro daquela velha história de Jesus dizendo a Pilatos: tem mais culpa quem te colocou nessa situação. Quero dizer para o senhor: tem mais culpa quem te colocou nessa situação. Nessa situação de exercício de pressão sobre essas senhoras e senhores que deram a vida pela educação do Estado e no gozo da sua aposentadoria, no meio de uma pandemia são ameaçadas é por uma série de processos administrativos que se foram retirados pelo menos em um determinado momento chegaram às casas de algumas delas onde superintendentes de ensino fizeram a convocação das mesmas que são grupo de risco deputada Beatriz Sequeira, a saírem de suas casas e comparecerem às superintendências talvez lá na frente quando a história olhar para esse cenário é, isso que nós vemos acontecer aqui será inacreditável. Uma página triste da educação mineira, protagonizada por esse governo. E não adianta dizer que não houve isso, porque houve. Nós temos provas de que superintendentes acionaram, através de processos administrativos, algumas senhoras e alguns senhores solicitando que comparecessem à sede da superintendência. Gerando uma pressão psicológica, gerando sobre eles, sobre elas, que, repito, que deram a sua vida pela educação do Estado. Um sentimento ali, um sentimento mesmo de, de inoperância, um sentimento até mesmo de é, se questionarem por que que. Será que valeu a pena lutar pela educação? Será que valeu a pena tirar dinheiro do bolso para manter a escola? Será que valeu a pena? Inclusive, essas diretoras e diretoras não tinham nem o um final de semana, porque quem foi diretor de escola, quem foi diretora, sabe que você não tem final de semana, não tem noite bem dormida, porque você se torna tudo, deputada Beatriz Cerqueira. É o psicólogo, é o segurança da escola, é o aporte financeiro dessa escola. Mas aí, diretores e diretoras, eu faço um questionamento. Vejam como esse governo age com dois pesos e duas medidas: como são tratados os procuradores e como são tratados os diretores e diretoras. Por quê? que, em situação idêntica, a AGE permite a extensão de gratificações de produtividade aos procuradores do Estado, estado aposentados? Pasmem! Senhoras e senhores deputados, procuradores aposentados do Estado recebem gratificação de produtividade. Como é que quem está aposentado pode receber gratificação de produtividade? Isso tem que ser estudado. Pergunta aqui ao nobre procurador do Estado, doutor Sérgio, com todo respeito ao senhor, os procuradores aposentados antes da emenda constitucional 20 e também da 41. Contribuíram sobre a gratificação que ainda não existia? Isso está de acordo com o artigo 40, parágrafo 2 da Constituição? Por que, que, em relação aos procuradores do Estado, a AGE emitiu o parecer em 2019, de lavra do doutor Valmir, entendendo que aplica-se a paridade aos procuradores e nega aos diretores? Vou repetir: por que dois pesos e duas medidas? Porque são leões contra a educação? Mas se comportam como cordeirinhos em relação a determinadas categorias. Que democracia é essa? Para que, que serve esse Parlamento? Vamos continuar subservientes em relação às investidas do Estado sobre as leis aprovadas nessa Assembleia? Ou será que vamos permitir que a AGE se torne mais importante do que o Parlamento nesse Estado? Não podemos compactuar com esse tipo de atuação. Nós fazemos a interlocução entre a sociedade e os demais poderes. E criamos leis para atender os interesses da sociedade. Interesses esses que são absolutamente legítimos e refletem a verdadeira finalidade do Parlamento. A Constituição, nobres colegas, não é um catálogo pré-definido de todos os direitos a ponto de limitar o nosso direito de criar leis para atender aos interesses da sociedade. Ainda há muita discussão para acontecer com referência à opção remuneratória, mas não podemos permitir. Que até que haja uma decisão definitiva, o Executivo insista em descumprir nossas leis, inclusive descontar no salário dos diretores e diretores. E aqui reafirmo, assim como disse em ofício direcionado à Secretaria de Educação, e agora está um jogo de empurra. A Secretaria de Educação joga para a AGE, a AGE joga para a Secretaria de Educação. Eu protocolei aqui o encaminhamento à Secretaria de Educação, ela disse que era problema da AGE. Hoje nós convidamos a Secretaria de Educação. É, e aí, vice-versa. Né? Na verdade, a é desculpa, falou que era problema da secretaria. E hoje, que nós pedimos que a Secretaria de Educação se fizesse representar, o que foi escrito aqui é que era um problema da Advocacia Geral do Estado. Então, há um jogo de empurras também acontecendo. E aqui reafirma, assim como disse, em ofício, direcionado à secretária: se iniciarem, olha a pergunta que eu faço. É muito sério isso aqui. Se iniciarem os processos administrativos. E amanhã, deputada Beatriz Cerqueira, o Supremo Tribunal Federal vem e define que essa lei é constitucional. A pergunta é: quem vai pagar o prejuízo moral das diretoras e diretores? Quem irá pagar a conta com os retroativos? O Estado espera o quê? Precatórios? O governo do Novo vai deixar uma herança de precatórios para os governos posteriores? Ou será que estão contando com a idade avançada das diretoras e diretores para dar um calote nessas pessoas? Tem uma comédia de 2004 que se chama Matadores de Velhinhas, onde cinco bandidos eles é, protagonizaram um crime e tinha uma senhora que ela a, assistiu a tudo e eles ficaram com medo, doutor André, que ela fizesse a denúncia e foram atrás para assassiná-la, para matá-la e viram a enorme dificuldade é, que era matar aquela senhora. Não sei se vocês já assistiram. Nós estamos diante não de uma de, de uma comédia, nós estamos diante de uma tragédia. A repetição aqui por parte desse governo do matadores de velhinhas ao fazer toda essa pressão. Sobre essas pessoas que tanto deram a sua vida pela educação do Estado. Mas essa tragédia, ela também não vai acontecer impunemente, porque existem parlamentares nessa casa que estão lutando para que a justiça seja feita e aquilo que vocês, senhoras e senhores, fizeram pela educação do Estado tenha o devido reconhecimento. Mesmo que para isso, a gente dê a nossa vida aqui e vamos até as últimas instâncias. Para defender, acima de tudo, aquilo que foi aprovado nessa casa, que é a casa do povo e que deve ser preservada dentro daquilo que Montesquieu, lá no século XVIII, preconizou com a divisão de poderes. Muito obrigado. Passo a palavra agora para dona Vilma de Oliveira Dias, ex-diretora de Educação Especial e ex-diretora de Escola Estadual. Com a palavra, dona Vilma. Dona Vilma está com um problema de conexão. Então, vou passar. Dona Vilma, só liberar o som, dona Vilma, minha querida dona Vilma. Saudade da senhora. Mas, pelo menos, aí de forma remota, eu vou acompanhar. Queria aqui também agradecer a presença dos deputados Dalmo Ribeiro, doutor Eli Tarquínio, o líder da maioria, colega de bloco, deputado Inácio Franco. Está aqui com a gente também, delegado Eligrilo. Dona Vilma, na tela, a senhora consegue fazer a liberação do som, Dona Vilma. Só tocar na tela aí, Dona Vilma. Então, tá bom. Dona Vilma, o pessoal aqui da assessoria técnica da casa vai fazer orientação de como que a senhora libera o som. Então, eu vou passar a palavra agora para... Professora Solange Pereira Veneranda Torres também é ex-diretora de escola estadual. Dona Solange, habilita o seu microfone, professora Solange. Só habilitar o microfone. Opa, a senhora habilitou e desabilitou. Mais, mais uma vez, só uma, só uma vez. Só tocar na tela. Aí. Oi? Isso. Pois não. Com a palavra. É, boa tarde a todos, né? E nós ficamos aqui enquanto convidado e convidados. Como disse o, o doutor o desembargador, o doutor Sérgio, nós não entendemos de legislação, né? mas entendemos profundamente de educação. E uma vida dedicada né? inteiramente à educação, a estudar legislação, as nossas próprias situações funcionais e dos demais. É, Profissionais que nos acompanharam durante, na nossa lida, nos tornaram algum, com um forte conhecimento. Do que eu ouvi aqui, eu acho que a questão perpassa pelo jurídico, político, mas ele é tremendamente social. Por quê? Vocês sabem, o que eu considero que, vos, que nós, o executivo, está. É, provocando o um crime contra os, os idosos. E vocês bem sabem que a Lei Federal da Constituição, a Lei 10.741, de 1º de outubro de 2003, que eu fui participante na elaboração, no anteprojeto do Estatuto do Idoso, ele nos diz o seguinte, em... É, em cumprimento ao que é dita a Constituição Federal, é, pela qual a família, a sociedade e o Estado têm o dever de amparar as pessoas idosas. E nesse continente de prejudicados que nós estamos, como diretoras, aposentadas e apostiladas, vocês podem elencar. Nós somos quatro mil. A maioria delas acima de 70 anos. Nós temos quase 90. Podemos provar estatisticamente. E isto que está sendo planejado contra esses educadores, a gente pode considerar um crime. Agora eu pergunto: está aí o legislativo, está aí o judiciário, né? está a nossa casa, que é. Assembleia, a, a nossa casa cidadã, né? O que será feito por nós? Olha, nós temos direito adquirido. Eu me aposentei em 90, havia paridade, não é? A emenda foi em 2003. Olha, eu vou te dizer muito claro que eu passei por todas as legislações. Eu não entrei no Estado pela porta do fundo. Eu fui concursada em 1964 pela a época da Revolução, galguei minha carreira, fiz até o mestrado, que eu tenho muito orgulho, trabalhei 44 anos no setor público, contribuí depois... Como a grande maioria dos viradores. E eu acho que nós devemos ser respeitados. Posso falar. Eu estou aqui, doutor Certo, não como advogada, eu estou como a prejudicada. Porque meu não corresponde o salário que nós tínhamos, que é dessa luta, que eu sou da DEONG, a DEONG que foi criada em 1958, eu assumi a direção de escola em 70, eu acompanho essa lida dos diretores dessa época. Eu tenho aí, não vou citar nome, legisladores, promotores que passaram por mim. E agora nós estamos aí, na Rua da Marguda. quando se paga um plano de saúde cerca de 2 mil reais. Quando se gasta. Quando se tem Alzheimer, quando se precisa de cuidadores, quando se precisa, quando se precisa de fisioterapia, de tratamentos específicos, caríssimos. E eu pergunto, justo o que o governo vem fazer conosco? Isso é crime. Está na Constituição Federal. Isso é crime contra os idosos. Eu não quero falar muito aqui, porque eu estou emocionada. E eu vou deixar que o doutor, que o professor Cleito conduza, e alguém possa falar mais por mim. Obrigada. Boa tarde a todos. Muito obrigado, professora Solange Veneranda, pelo seu desabafo. Também a gente sabe que além de um desabafo, a senhora também tem muito conhecimento técnico, porque é uma guerreira, uma lutadora pela causa da categoria já há muito tempo. Eu indago se algum deputado quer fazer uso da palavra, deputado Celis da Viola, está aqui. Agora, deputada. Então, convido a deputada Celise da Viola para suas considerações. Boa tarde, presidente, professor Cleiton. Boa tarde. A todos os deputados e as deputadas que estão conosco nessa sessão, nos acompanhando, é, também a todos os convidados que estão participando dessa importante reunião, um tema tão importante que a gente vem debatendo já há algum tempo. É, eu quero cumprimentar também todos aqueles que estão nos acompanhando pela TV Assembleia ou por qualquer forma é, interativa né, de, de redes sociais. Acompanhando, interessados, claro, nesse assunto, e que são muitas pessoas, nós temos uma faixa, são mais de 4 mil servidores nessa situação. É, eu, eu sou advogada, eu estive também, professor Cleito, no dia 27 de julho, com o presidente do Tribunal de Justiça, entendendo a situação, para que a gente pudesse ver uma Alguma medida ou proposição a ser tomada, considerando que o tipo de ação específica não teria o efeito suspensivo ao subir para Brasília. Então, teria que ser pedido, e isso foi passado, inclusive, para o doutor André, salvo engano, pelas representantes das diretoras. Então, é, a gente esteve lá, né, tivemos essa orientação, e. A situação jurídica não é boa, mas o que eu quero dizer é que nós estamos brigando para que tenhamos uma solução e que essa solução possa atender, de fato, ser resolutiva, né? Para que a gente tenha um, um, um resultado. Então, a gente está com uma longa conversa com relação a isso, não é atravessando ninguém, nem tirando ninguém, professor Cleito. É porque como a gente é ligada à área da educação, né, a professora? Que já fui, já fui presidente da comissão de educação aqui, e tenho muitas pessoas nessa situação, pessoas próximas nessa situação. Então, um tema de grande interesse para a gente, e nós estamos é, é, fazendo é, contrapontos, inclusive com pontos jurídicos, para defender, para é, viabilizar uma forma de resolver a situação. É, a situação, na realidade, pelo entendimento jurídico, ela não é administrativa, ela é judicial. E o que a gente tem que achar é um caminho para solucionar. Então, acho que essa é a nossa missão, esse é o nosso dever. E eu tenho tentado muito, claro, não é em meu nome, não é para mim, é para todo o legislativo poder ter uma solução que Atenda a todas as diretoras atingidas. Atenda a todos que sofrem com essa situação, né? E que a gente vai continuar buscando esses entendimentos, buscando essa conversa e levando todos os fatos novos que tivermos com relação à situação, inclusive jurídica, que a gente possa ponderar e ter posições que alterem essa situação. Importante dizer que não está havendo nenhum procedimento administrativo a respeito. Foram suspensos, é, algumas superintendências fizeram inadvertidamente notificações, mas que foram revogadas imediatamente. Essas notificações não valem. Nós estamos com os prazos prorrogados até, no mínimo, o final de dezembro. Então, este ano. Nada administrativamente vai acontecer com relação a esses procedimentos. Essa foi uma primeira garantia que nós conseguimos, e assim, é, como eu disse, não, não fui eu que consegui, não foi a deputada Laura que conseguiu, não foi o deputado Dalmo que conseguiu. É, é uma. Todos nós aqui, porque nós representamos o legislativo, conseguimos para que essas condições administrativas não acontecessem. No mínimo até 31 de dezembro. E neste meio tempo nós estamos trabalhando para que essa situação tenha uma condição diferente. E nós vamos trabalhar todos os meios. Administrativos, se houver, e jurídicos que nós pudermos tentar. Né? Vamos estar na luta defendendo eh, essas servidoras que precisam a, a grande maioria muito idosas e nós estamos muito preocupados com a situação e em busca de uma solução viável para essa situação viu aí eu queria agradecer a parceria que estou tendo nessa é, condição de, de tentar é, remediar a situação do deputado Dalmo Ribeiro da deputada Laura Serrana do deputado professor Cleiton e do é, deputado professor Wendel e do deputado é, Betinho Coelho. Nós cinco estamos aí nessa é, é, luta por uma questão assim. Tivemos pandemia, tivemos várias coisas, então, como nós tínhamos o acesso, tomamos frente. Como servidores que são, eu sou servidora pública, a Laura é servidora pública, então nós assumimos é, essa briga enquanto não tínhamos outra forma de fazê-lo e o legislativo estava, de certa forma, restrito aos trabalhos da, da COVID-19. Então, nós cinco, presidente, professor Cleiton, eu me confundi aqui na hora de citar o professor Wender, peço desculpa, ao professor Wender, estamos juntos. Com vocês, juntos com a educação, junto com o trabalho e principalmente nós da CCJ, né, arguindo a questão e buscando soluções viáveis para o problema. E eu quero dizer que não vamos deixar, não vamos abandonar essa causa, vamos estar com ela sempre até conseguirmos uma solução viável. Eu agradeço a todos e digo aos diretores: contem conosco, nós não vamos cansar enquanto não alcançarmos um resultado possível para atendê-los. Obrigada. Obrigada, deputada Celise. Eu passo a palavra agora para Denise de Paula Romano, coordenadora geral do Sindicato Único dos Trabalhadores em Educação, que fará as suas considerações de forma remota. Com a palavra, professora Denise Boa tarde. Vocês me escutam? Boa tarde. Muito bem, Denise. Boa tarde, então, cumprimento o professor Cleiton, que preside esta reunião. É, gostaria de cumprimentar, é, em nome da deputada Beatriz Cerqueira, todas as outras deputadas. Eh, e as companheiras diretoras que estão representadas e que também assistem eh, a esta reunião eh, pelos canais de, de comunicação da, da TV Assembleia. Eh, o que. Eh, eu, tava, eu estava aqui, nós estávamos rememorando eh, na fala da deputada Beatriz Cerqueira a... quantas, quantas audiências. E a primeira audiência aconteceu em novembro do ano passado. É, a primeira audiência aconteceu em novembro, dia 29 de novembro do ano passado, é, de forma presencial, com muitas diretoras aposentadas que foram atingidas pela decisão, comparecendo a esta casa e levando as suas angústias e os seus. É, as suas preocupações em relação às medidas que seriam eventualmente tomadas pelo Estado em relação à declara declaração de inconstitucionalidade é, do, do parágrafo, do artigo 23, né, do parágrafo 4 do artigo 23. O que é curioso, é, professor Clayton e deputadas, é, são as informações trocadas e confusas é, que nós é, somos, é, nós as companheiras, é, eu estou me incluindo, né, porque somos todas professoras, somos vítimas. É, no dia 15 de setembro, no dia 14 de setembro, é, foi encaminhado o um ofício é, aos setores de superintendência, um ofício encaminhado pela secretaria de educação é, dizendo para se dar prosseguimento aos processos administrativos e no dia seguinte um novo documento dizendo é, que isso não que era para ser suspenso então nós estamos assim um dia manda suspender outro dia manda reabrir e as pessoas ficam à mercê dessa situação nós de fato temos e outro dia eu fui procurada através do um, um, um direito de mensagens de uma rede social é, por uma professora que a mãe tem 92 anos é, que, que, que já já está numa situação né, de idade avançada e que está atingida recebeu uma correspondência da superintendência que é no Triângulo Mineiro e procurando é, é, encaminhamentos, procurando informações. Então é, é uma situação em que é, ninguém diz é, de quem é a responsabilidade pelo incômodo e pela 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 eu nem sei que palavra utilizar, sabe? Pela pela provocação dessas senhoras, dessas professoras, diretoras que dedicaram a sua vida ao Estado. E é, existe, é, então, uma necessidade de que o Estado se abstenha de aplicar é, qualquer decisão que ainda não transitou em julgado. É isso que precisa ser feito. Nós estamos vivendo um processo muito difícil. De pandemia, de decreto de, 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 de calamidade pública, e não é possível se discutir é, medidas administrativas, decisões, sem que o processo seja finalizado, sem que o processo tenha esgotado todos os seus recursos. Isso traz grande angústia, grande dificuldade para as trabalhadoras, as diretoras aposentadas, a professora que falou antes de mim, Solange Veneranda, disse, são 4 mil e a maioria acima de 70 anos, é uma, é uma desumanidade é, as medidas que têm sido tomadas e a confusão de informações, a confusão de, de, de orientações, hora uma, hora outra, que são feitas pela Secretaria de Educação é, e que deixam, é, inclusive, os próprios trabalhadores das superintendências regionais de ensino sem saber o, o que fazer. Manda montar o processo, manda manda parar, manda parar, manda retomar, manda parar. Então, é isso que a gente tem vivido e enfrentado é, em todo esse processo. As pessoas, quando chegam na idade. É, na terceira idade, né? na, na, quando a gente chega no final da nossa vida, a gente precisa de ter tranquilidade. E o que o Estado tem feito com essas pessoas, com essas mulheres, em sua maioria, que dedicaram toda a sua vida ao Estado, é retirar delas a tranquilidade de ter uma velhice, de ter um, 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 uma, uma, uma aposentadoria. É, com tranquilidade, é, sem falar em outras questões que não são tema dessa audiência, mas que essa semana nós iremos debater, mas é, é muito importante a sensibilidade desta casa legislativa e não pode ser é, professor Cleiton e deputada Beatriz cerqueira não pode ser, não podem ser ações de minimização de danos, tentando justificar é, a, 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 o, o desconhecimento ou a falta de reconhecimento de que a Lei 21.710 foi aprovada por esta casa, que a Lei 21.710 foi batalhada por muitos, por muitas, por muitas professoras. E que está sendo é, é, utilizada uma, uma ferramenta judicial para tentar desconstruir e tentar é, des, é, descaracterizar e destruir a conquista dos trabalhadores que foi feita de forma legítima, de forma democrática, de forma é, é, republicana, com as disputas, com as, as negociações aí na casa legislativa. Quando da, da propositura da Lei 21.710, que é uma lei importante para nós trabalhadores em educação e que, tem, e que faz reparações do que nós já perdemos é, em, em, em tempos anteriores. O caso das diretoras aposentadas e apostiladas, que estavam numa situação de penúria, numa situação de não sabiam em que lugar estavam, porque as justificativas para excluí-las eram sempre: não pode, porque é aposentado, não pode, porque é cargo comissionado, não pode, por isso, não pode, por aquilo. Então, é importante que a gente consiga resolver essa situação. Já vai fazer um ano da primeira audiência, nós estamos num processo difícil de trabalho remoto, de pandemia, de falta de acesso das pessoas, e as pessoas ficam em casa esperando qual será o próximo passo do governo no sentido de retirar o seu direito de diminuir para dizer não é outra coisa retirar o seu direito e diminuir os seus salários é, muito obrigada pela oportunidade lembrando que o Sindut ingressou como terceiro interessado na ação lá naquela naquela audiência de novembro nós é, é, manifestamos isso, nós ingressamos como terceiro interessado, apresentamos as nossas manifestações e seguimos é, na luta pela manutenção e pela, pela proteção, que eu acho que essa é a palavra que precisa ser. É, é, reforçada pela proteção da Lei 21.710, o que, que ela significa para todos os trabalhadores em educação do Estado, para todas as, as professoras, para todos os professores, todos os trabalhadores de superintendência, todos os aposentados do Estado de Minas Gerais. É, esta medida contra as diretoras apostiladas é a primeira. Se nós não, não cuidarmos, é, virão outras para retirar através do Poder Judiciário as conquistas que nós tivemos nesta casa legislativa. Obrigada pela oportunidade. Obrigada Denise, eu vou passar a palavra agora à deputada Laura Serrano que está presente perdeu a paciência com a sua conexão <laughs> e veio aqui para o auditório, né, deputada. Mas eu falo que depois do que aconteceu com o ex-presidente do seu partido na Globo News o João Moedo. Qualquer brasileiro pode ter problemas de conexão, viu? Se é um dos homens mais ricos do Brasil tem problema de conexão, então o que dirá nós pobres mortais? Uma palavra, deputado. Obrigada, senhor presidente. Realmente eu estava com uma instabilidade na conexão do gabinete. Preferi é, descer para poder é, conversar e colocar aqui todas as minhas, as, as minhas ponderações de forma mais clara. Acho que, que vai ficar melhor. É, bom, senhor presidente, primeiro é, eu queria deixar muito claro, de forma muito transparente, que hoje o que a gente está discutindo aqui é, é uma questão de decisões é, da justiça, decisões que foram tomadas pelo Poder Judiciário, e obviamente que o Poder Executivo e o governo do Estado. Devem atender a essas decisões e devem fazer o melhor possível dentro daquilo que está previsto na lei e dentro daquilo que está previsto conforme é, as decisões da Justiça. E eu queria colocar nesse ponto aqui que o governo do Estado, o governo de Minas, nesse sentido, é, tem feito todo o possível, já que a gente reconhece, e aí eu, como é, aluna de escolas públicas minha vida inteira, quero inclusive agradecer também. É, toda a dedicação, não só das diretoras, das gestoras, das diretoras apostiladas que estão aqui presentes conosco na reunião hoje, mas todas as professoras da rede pública estadual, da rede pública municipal, é, foram essas pessoas que fizeram a transformação na minha vida através da educação e é fundamental. Que sejam valorizadas, que sejam reconhecidas, e é isso que a gente busca, e é isso que o governo de Minas busca também. É, então, queria colocar aqui que, no que cabe a atuação do Poder Executivo nessa questão, que é uma questão é, de decisões da justiça, foi feito e vem sendo feito. É, inclusive, um ponto importantíssimo foi justamente a suspensão dos prazos dos processos administrativos. É, como o próprio Dr. Sérgio mencionou aqui hoje, é, já é uma, uma decisão e já é uma decisão da, da, da justiça e que está muito clara para todos que só vão poder ocorrer é, definições acerca do que acontecerá nesses processos é, de apostilamento no que tange a arguição de inconstitucionalidade que houve após os devidos processos administrativos para cada uma é, das servidoras, das diretoras. E no que cabe ao Poder Executivo, foi tomada uma providência. E a providência foi, dado o período que a gente vive hoje, é, o, o período de pandemia, inclusive essa decisão foi tomada lá atrás, no finalzinho de março, o Governo do Estado enviou um projeto de lei para suspender os prazos dos processos administrativos que tramitavam. É, isso garante maior segurança para as nossas diretoras apostiladas, é, para todos os servidores, para o poder público. Então, foi a medida mais acertada à época. Inclusive, é, eu fui relatora do projeto de lei do governo, que hoje é a lei número 23.629 de 2020, que garante a suspensão dos prazos é, de tramitação desses processos administrativos até o fim da calamidade pública. Então, mais uma vez, quero colocar aqui que no que cabe. Ao governo de Minas, no que cabe ao governo do estado, todo o esforço vem sendo feito para é, preservar essas questões e para que toda essa situação seja resolvida da melhor forma possível, da forma mais adequada possível, com muita verdade, com muita transparência. É, a gente tem certeza absoluta que é, as diretoras, as professoras, na época que fizeram essa, essa opção. É, foi extremamente de boa fé, não, não tem culpa nenhuma do que está acontecendo hoje. Era uma, uma lei vigente à época e que, de, e que o que nos estranha também, que eu acho que é importante que fique bem claro que seja dito, é que essa lei ela foi sancionada pelo governo anterior e, pelo próprio governo, ela foi arguida a inconstitucionalidade. Então, hoje, o que vem sendo muitas vezes tratado nessa reunião como uma responsabilidade do governo Zema e a atuação do governo é, de Minas, do governo do Novo, na verdade, todo esse problema que a gente está discutindo hoje aqui, é ele é fruto de uma ação tomada pelo governo anterior, na verdade, duas ações, sancionada uma lei que logo depois foi arguída inconstitucionalidade em, em cima dessa mesma lei. Então, mais uma vez, o, o compromisso nosso aqui, o compromisso inclusive dos deputados da base de governo que vem atuando nessa questão é, da educação e nessa questão do apostilamento. Eu queria inclusive agradecer aqui é, a deputada Celizila Viola, que tem uma atuação importantíssima nesse sentido. Agradecer também é, aos deputados, o deputado Dalmo Ribeiro, que também nos está acompanhando aqui remotamente nessa reunião, o deputado Betinho, o deputado professor Wendel, que estão buscando. É, junto ao executivo, a melhor forma possível de gerar uma solução é, para toda essa questão que foi levantada, uma solução que seja a mais adequada, sempre seguindo o que está previsto pela justiça, o que está previsto pelas decisões judiciais, mas com todo o objetivo de valorizar, engrandecer esse trabalho tão maravilhoso que as servidoras da educação, que as diretoras, que as professoras fazem, e é fundamental que isso seja resolvido. Agora, o que eu não admito. É que isso seja colocado como uma ação é, única e exclusivamente é, do governo de Minas atual, sendo que toda essa problemática não existiria se isso não, fosse, é, não tivesse ocorrido lá atrás, no último governo. Então, acho que isso é muito importante que fique muito claro. Acho importantíssimo a reunião que vem acontecendo hoje, é, quero agradecer também ao professor Clayton, à deputada Beatriz Cerqueira, que é importante que essa discussão é, seja levantada, para que a gente tenha, inclusive, as melhores soluções possíveis construídas. É, e eu acredito, inclusive, que a gente pode, juntos, construir essa melhor solução, é, dado todo esse contexto que a gente vive hoje, mais uma vez. O é, convidado dessa audiência foi é, o doutor Sérgio, advogado-geral do Estado, justamente por ser uma questão relacionada a questões é, jurídicas. Né? É, é importante que isso fique claro e que no que tange a atuação do governo do Estado, do governo de Minas, que são em relação aos processos administrativos, há. A, a solução e a atuação foi feita e não está sendo feita de agora. Isso foi fruto lá do finalzinho de março, ou seja, no início da pandemia, para que todos esses processos fossem suspensos, para que a gente tivesse, dentro do que cabe na autonomia do governo do Estado, é, tempo hábil para buscar a melhor solução, a solução é, mais adequada. É, quero aproveitar aqui para também deixar, é, mais uma vez, muito claro e transparente, que é, essas decisões e toda essa discussão que está sendo feita é, acima das de como isso vai ser definido daqui para frente, é, como resultado dessas ações, então não tem um efeito retroativo, então muitas vezes pode às vezes criar. É, um processo aí de insegurança nas diretoras apostiladas de que ah eu vou ter que devolver recurso isso vai ser retroativo de forma nenhuma até porque isso está muito claro é, inclusive para a justiça que tudo foi feito com muita boa fé a opção foi feita na época que a lei é, era uma lei vigente então isso é importante também deixar claro para tranquilizar e como eu disse daqui para frente é, como resultado de toda essa discussão que está sendo feita, como resultado de atender também ao que são as decisões da Justiça e do Judiciário, o objetivo do governo de Minas, o nosso objetivo aqui como parlamentares também, é que tudo isso seja resolvido da melhor forma possível, é, e quero mais uma vez. Agradecer eh, a todos que estão acompanhando essa discussão, porque é sim uma discussão importantíssima, extremamente relevante para a educação do nosso Estado e para as pessoas que contribuíram tantos anos com suas vidas, como foi muito bem dito aqui, para a gente poder formar eh, as pessoas aqui no nosso Estado, os estudantes eh, profissionais de hoje, eh, com, com a qualidade que a gente precisa e a gente sabe que a realidade é. Eh, não é fácil no dia a dia da sala de aula, então a gente tem que agradecer demais e agradeço mesmo de coração. Como eu disse, eu estudei a vida inteira em escolas públicas é, e, e é importantíssima essa atuação na educação e é por isso também que eu atuo é, na educação. É, e, e, então, queria só deixar muito claro isso: acho que a gente precisa ser muito claro, muito transparente, muito verdadeiro. Não adianta a gente vender soluções impossíveis e sonhos é importante que a gente trabalhe de fato de forma construtiva para gerar os melhores resultados possíveis e podem contar é, conosco e, e também com o governo de Minas para poder buscar a melhor solução possível para essa situação obrigada senhor presidente obrigada deputada Laura Serrano é, pelas palavras pelas considerações eu queria deixar claro aqui que eu não tenho relação nenhuma com o governo anterior, mas a gente precisa colocar os pingos nos is. Porque a opção de instaurar processos administrativos sem trânsito em julgado e de estender uma decisão inter partes para todos os diretores e diretoras é uma opção política desse governo. Não dá para negar isso. É, aí já não é o governo anterior. Não dá para imputar tudo ao governo anterior. Não dá para imputar o coronavírus ao governo anterior. Não foi o governo anterior que colocou fogo no Pantanal. Não foi o governo anterior que colocou fogo na Amazônia. É, então a gente tem que sair do segundo turno. Da, da, aliás, tem que sair das eleições. Né? É, a, e ainda pergunto: qual comando legal ou judicial determina a instalação de processo administrativo? Com todo respeito à deputada Laura Serrano, mas não dá para imputar tudo ao governo anterior. É, passo a palavra. Pela Eu... ordem. Sim. É, é porque ah, o debate ele não é eminentemente apenas jurídico. Foi o, o, a advocacia geral do Estado foi convidada e a secretaria de Estado da Educação foi convidada. E A secretaria não apareceu. É, a advocacia geral do Estado a documentação está aqui, se alguém precisar. A Secretaria de Estado da Educação, quer, quer dizer, a Advocacia Geral do Estado, ela encaminhou para a Secretaria de Educação que ela poderia ter a opção de aguardar o trânsito em julgado. A Secretaria optou pela pior forma. Então, eu, eu, eu não estou entendendo qual é a dinâmica que nós estamos fazendo aqui. É, abre o processo para depois aparecer os heróis que vão suspender o processo? Não precisava abrir processo, gente. É tudo é culpa do PT? Não precisava abrir processo administrativo. As pessoas estão acompanhando essa audiência com a expectativa de solução. Não com a expectativa que a gente continue fazendo a culpa é de quem. Não precisava abrir processo administrativo disciplinar contra ninguém. Foi uma opção da Secretaria de Estado da Educação. Documento aqui da, da, da Advocacia-Geral do Estado dava a ela, no parecer, duas opções. Ela escolheu a pior, abriu o processo para depois a, anunciar que está suspenso. Não tem lugar nenhum que decidiu que tinha que ter esse processo administrativo disciplinar. Esse processo é uma opção política da Secretaria de Estado da Educação. O documento da Advocacia-Geral do Estado dizia a ela que ela poderia aguardar, terminar. Terminar todo o julgamento, terminar tudo para tomar as medidas. A Secretaria de Estado da Educação optou por abrir processo administrativo disciplinar contra as pessoas. É, é verdade, o processo iniciou em 2016. Mas se nós procurarmos o processo, tem a manifestação do governador Romeu Zema. Ele não foi eleito para fazer diferente do PT? Por que, que ele manteve o posicionamento? Poderia ter tido um posicionamento diferente. Tem um documento assinado pelo Romeu Zema, eu te mando a cópia, eu te mando pelo ZAP, assinado pelo Romeu Zema do ano passado, já era um novo governo. De fato, a, o procedimento começou em 2016. E começou em 2016 por um conflito que está na Comissão de Constituição e Justiça e, e, e não sai de lá, porque é o debate de quem tem dois cargos. Quem tem dois cargos, o governo não dava o direito da opção nos dois cargos, só deu em um cargo. Foi isso que fez com que uma servidora buscasse o judiciário, que originou todo o debate que nós estamos fazendo aqui. O, o governo tinha um entendimento diferente, inclusive eu apresentei um projeto de lei para tornar esse entendimento mais claro. Assim, nós precisamos usar a audiência como uma ferramenta que pudesse avançar. Desculpa, presidente, ter pedido pela ordem, porque nós vamos encerrar essa audiência sem solução com a disputa de narrativas. Uma disputa de narrativas que está sendo feita aqui. Não tem decisão para abrir processo administrativo disciplinar. A Secretaria de Estado da Educação foi orientada a fazer outra coisa. Ela optou por fazer a pior para as pessoas. Aí nós tam... abriu para suspender até dezembro? Não precisava ter aberto. A opção política do governo, professor Cleiton é, desenhou isso aqui. O governo teve fez uma opção política de estender aos demais uma decisão que era entre as partes. O governo teve uma decisão política de estender, além do artigo, do parágrafo quarto, que foi, é o que está na, na discussão da inconstitucionalidade, o terceiro. Por quê? Que ele fez essa opção política? Aí a gente está na disputa de narrativas. As pessoas que estão nos assistindo não encontram respostas. É tudo culpa do governo anterior, não, mas não encontrou respostas para resolver os seus problemas, e o processo administrativo disciplinar não precisava ter começado. Acho que esse é um ponto, presidente. Não era preciso abrir processo administrativo disciplinar contra ninguém. Documento da Advocacia Geral do Estado deu à Secretaria de Estado da Educação a, uma das possibilidades era aguardar, e a Secretaria politicamente, decidiu não aguardar. E iniciou essa dinâmica de processo administrativo disciplinar durante uma pandemia. Agora, anunciou que até dezembro não vai ser feito nada, que ótimo, janeiro o sabe o que, é que vai acontecer. Mas não precisava do processo administrativo disciplinar, gente. Daqui a pouco a culpa é do TJ. Nós vamos dividir a culpa, né? parte é a culpa do PT, parte é a culpa do TJ. Não é o, o, o judiciário, ele se manifesta como quando provocado. O governador perdeu a oportunidade de defender as professoras quando ele se manifestou o ano passado no processo. Ele poderia ter defendido as professoras, que todo mundo respeita e gosta, mas o governador poderia ter defendido as professoras e manteve pedindo a, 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 a arguindo a inconstitucionalidade do parágrafo 4 do, do artigo 23. E no processo, e no procedimento da secretaria, a secretaria amplia. Como gente que não tem, aqui a, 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 as pessoas estão sendo orientadas nas superintendências regionais de ensino a assinar declaração de parcelamento de débito. Como é que não tem reflexo para ninguém? Nós estamos dizendo de duas realidades de, distintas. Eu e o professor Cleiton estamos num mundo diferente do que está sendo, do, do tá sendo tratado aqui com a gente. Sim, eu faço uma opção. Política de trabalho parlamentar, eu trago o processo para o debate aqui. O governo tem uma enorme dificuldade de conversar com quem pensa diferente. Aí é uma opção política, mas nós trazemos as discussões para o debate aqui. A transparência é isso: é vir aqui e dizer o, o, o advogado geral, a advocacia geral do Estado trouxe os elementos técnicos. O que nós estamos questionando. São os posicionamentos políticos do governo. Abrir processo administrativo disciplinar, estender para as demais pessoas uma decisão que era entre partes, começar uma discussão de parcelamento de débito, que é essa vida concreta das pessoas. E foram todas opções políticas. Eu tenho todos os ofícios, todos os documentos, posso compartilhar em todos os grupos de deputados para que as pessoas compreendam que o que nós estamos debatendo é uma opção política do governador, do governo e, no caso, da Secretaria de Estado da Educação, que optou dentre das opções que ela foi dada a ela pela Advocacia-Geral do Estado, a pior. Criminalizar o direito das pessoas. Vocês têm dimensão o que é, que é processo administrativo disciplinar na vida de um servidor público, não, né, gente? O que, é que impacta isso na vida das pessoas? Constituição ou não de advogados, deslocamento no meio de uma pandemia? Para que abriu? Abriu para depois anunciar que está suspendendo? Eu realmente. É, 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 eu, a minha esperança se esvaiu muito rápido, né? porque quando, quando eu vi toda a articulação para essa audiência, eu pensei, a gente vai sair com uma solução. Mas é, não me parece que é a dinâmica final desse processo, professor Creito. Acho que nós teremos que dar continuidade aos debates é, que nós já estamos fazendo há bastante tempo. Eu quero pedir à nossa assessoria, se quiser assinar, também chamo as deputadas aí que estão presentes, deputados remotamente, se quiserem assinar que redija um requerimento com o seguinte teor, para que a Secretaria de Estado de Educação, Secretaria de Governo, a AGE, apresentem qual comando legal ou judicial determina a instauração desses processos administrativos. Que aí a gente vai saber quem é que está instaurando. Às vezes aparece aí que é o Pimentel. É, é no... Pela ordem, deputado Laura Serrano. Mais uma vez, senhor presidente, primeiro obrigada pela, por conceder a palavra. É importante a gente deixar mais uma vez muito claro aqui que a decisão é, judicial ela veio, inclusive, instaurada pelo órgão especial do Tribunal de Justiça de Minas Gerais, que é um, uma, um órgão expandido para as decisões mais complexas, e que essas decisões, em geral, elas servem como precedente para casos análogos futuros. Isso é claro e notório. Isso, inclusive, é a recomendação que é dada normalmente. Então, seria até uma imprudência por parte é, do Executivo não levar em consideração essa decisão que é utilizada em geral como precedente para questões futuras, para poder tomar as ações. Então, quando vocês falam aqui de ação política, decisão política, eu enxergo isso mais como uma decisão racional e respeitosa com as pessoas envolvidas no processo, para que não gerem inseguranças é, posteriores. E, mais uma vez, realmente não, não seria necessário é, abrir os processos administrativos caso esse problema não tivesse sido criado é, lá atrás. Obviamente que não adianta também a gente ficar chorando leite derramado, e o importante é gerar as soluções. Que eu acredito que esse, pelo que eu vi, é um consenso de todos nós parlamentares aqui hoje, de buscar soluções para essa situação. E tenho certeza, como disse mais uma vez, que o governo de Minas está à disposição. A presença do doutor Sérgio aqui hoje é, mostra, inclusive, essa disposição em procurar a melhor solução possível. É, então, só para esclarecer alguns pontos, eu agradeço, senhor presidente. Obrigado, deputada. Quero passar a palavra, então, a dona Vilma, agora a dona Vilma está preparada aí, né, dona Vilma? Eu, dona Vilma, que é uma guerreira, uma diretora histórica, que é ex-diretora de educação especial e ex-diretora de escola estadual de forma remota, participa conosco. E eu quero aqui dizer, dona Vilma. Eu queria dar boa tarde da senhora, viu? Eu queria dar boa tarde de modo especial ao senhor, professor grande amigo, né? Primeiro de tudo. A gente, quando eu sou a primeira diretora eleita em Minas Gerais, na década de 80, quando assumimos a escola Yolanda Martins Silva, vimos o desgaste que estavam os diretores em duas situações: na sua situação funcional e na sua situação financeira. As escolas estavam com muita dificuldade de gerência. E, naquela época, criamos em Belo Horizonte o Colegiado de Diretores das Escolas Especiais, que foi aplaudido pelos diretores de Belo Horizonte inteiro. De repente, nós criamos o Colegiado Estadual de Diretores de Educação Especial. A luta nossa qual era? Revigorar as escolas especiais que estavam capindo, desculpe a expressão. De repente, a gente, em contato com o Sindiúti, porque eu era do Sindiúti, começamos a pensar na ampliação desse colegiado para todo o estado de Minas Gerais. E fizemos em Araxá um primeiro congresso com a presença do nosso secretário Dr. Valfrido e dos diretores de todas as regiões de Minas. Lá nós já conversamos abertamente da situação dos diretores. O Dr. Valfrido aplaudiu a criação do colegiado para Minas Gerais. O que que seria esse colegiado? Um apoio à ADONG que naquela época estava com muitas dificuldades. Quando assumimos a coordenação do colegiado, tivemos a alegria de saber que a Ana Maria, que hoje é nossa presidente, estaria também assumindo a presidência da Deon. Como somos grandes amigas e sempre conversamos sobre os problemas que vivíamos nas escolas, a gente pensou: vamos avançar, vamos colocar isso, em, desculpa a expressão, em praça pública. E a luta nossa foi, primeiro, a situação funcional dos diretores. Foi quando as nossas delegadas de ensino aproveitaram para expandir o papel do diretor nos, 20, nos 23 núcleos que nós tínhamos em Belo Horizonte. Depois passamos para o Estado. Que beleza de trabalho! Trabalhávamos juntos. E nessa luta nós começamos a ver que o nosso diretor, gente, isso é muito triste que eu vou falar, ganhava quase igual ao nosso professor. Mostramos os nossos contra cheques para o Dr. Valfrido, eu me lembro dessa reunião e ele nos disse: "Vou lutar junto com vocês". E realmente ele colocou a Ana Luísa que depois virou nossa secretária à frente do nosso grupo a The ONG e colegiado de diretores para essa luta muito forte e nós tínhamos o apoio do Sindude. Isso é que eu acho bonito, não era ninguém sozinho. Éramos juntos trabalhando na luta insana. Tínhamos reuniões sistemáticas e o que me mais me alegrava é ver a nossa fala tendo eco. E na verdade, quando o Dr. Valfrido virou governador, o que, que ele fez? Nos chamou um dia para uma reunião lá no palácio e disse: "A primeira coisa que eu vou lutar é pelo salário dos diretores." E pôs a pauta a discussão. E a coisa foi caminhando e a gente foi vendo que, na medida que nós pautávamos para as pessoas que estavam à nossa frente a situação que estávamos vivendo, éramos acolhidos. E, na verdade, o que aconteceu? Veio a lei. Essa lei, é 2021-710, que nos engrandeceu, nos deu coragem, nos deu alegria. Agora. De repente, a gente vê essa lei sendo questionada. Por quê? Porque interessa a determinadas falanges acabar com a vida do diretor, muitas vezes, quando o que nós precisamos é somar energias. O diretor hoje não é aquele diretor de quando eu fui eleita. Por quê? o diretor tinha muita dificuldade de trabalho, ele não tinha situação funcional, ele não tinha situação financeira, e isso foi gradativamente sendo colocado. Então a grande alegria que a gente vê hoje e por isso que eu acho que o deputado Cleito à frente dessa comissão vai nos ajudar muito, nós somos amigos da igreja, né, professor? E isso nos dá uma certeza de que na luta se consegue. E hoje, trabalhando junto com a Ana, já não existe mais o colegiado, mas a Associação ADONG trabalha ardorosamente, tendo à frente essa nossa incansável coordenadora, Ana Maria Bello. Por quê? Porque ela acredita que, se o diretor estiver bem, toda a nossa escola vai estar bem. Gente. Eu fui diretora da maior escola especial de Minas Gerais. Eram 1.200 alunos, 125 funcionários. E a gente conseguia integrar esse aluno porque a gente trabalhava em sintonia com as escolas. O nosso trabalho não era fechado na escola. Foi uma luta, porque, como a gente tinha uma experiência de igreja, de ver que multiplicando dá, a gente levou isso para a escola e deu certo. E fomos realmente muito bem aceitos pelos diretores. Olha, que vocês precisavam de ver a beleza da nossa assembleia lá em Araxá. Que maravilha! Por quê? O diretor sendo colocado no lugar que ele sempre deveria estar. O líder, o pai, a mãe, aquele que faz acontecer a educação. Dentro da escola, todo mundo é fraterno, mas tem que ter uma mãe e um pai, que é o diretor. Então, fica aqui a minha palavra, deputado Cleiton. A minha alegria de ver o senhor ter aceito o nosso convite, de estar nos prestigiando e vendo que a inconstitucionalidade está no papel. Mas não está na vida. A vida é de pessoas que precisam de ganhar o seu pão para continuar a sua vida. A vida não para, a vida continua. E nós, diretores, já com anos nas costas, né? bastante tempo, precisamos continuar a nossa luta. E olha, deputado, eu continuo até hoje aqui na Assembleia ajudando escolas que precisam de avançar. O senhor sabe disso, que eu pertenço à sua comissão, e quanto que a gente já conseguiu melhorar as nossas escolas, principalmente especiais, depois que a gente está lutando para que a escola especial não seja a margem, mas que ela seja uma escola integradora. Muito obrigado, deputado. A sua presença à frente da comissão é uma riqueza para nós. Obrigado, dona Vilma. Deputada Laura, Deputada Celise, Deputada Beatriz Cerqueira, na Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência, a gente até brinca, fala que a Dona Vilma é a sexta membro da comissão, porque todas as terças-feiras à tarde ela estava presente aqui conosco, contribuindo bastante com a experiência que ela carrega de tecido é, a precursora de educação especial no Estado de Minas Gerais. Então é, é, nós estamos sentindo muito a sua falta mas breve tudo isso vai passar e a senhora vai poder estar presente aqui conosco novamente mas é uma alegria vê-la pelo menos remotamente é, deputado Dalmo não respondeu então eu passo a palavra para a professora Maria Natalícia de Moraes que é ex-diretora de escola estadual que participa conosco de forma remota. Boa tarde, deputado. É um prazer falar com todos vocês da presidência do senhor. Mas não está saindo, não. Peraí. Estamos ouvindo, estamos ouvindo. Professora, pode continuar. É, eu vou você... ser. Rápida, porque meu estado de saúde não permite e a minha idade não ajuda. Eu tenho 86 anos, fui diretora há 40 e tantos anos, numa luta no interior, deixei colégios, escolas fundadas na região de Tiofratone, Colégio Imaculada Conceição, em Fregaspar, ajudei a implantar cursos, o curso de magistério e a extensão de séries em Rio Vermelho, onde eu fui diretora também. Trabalhei muito pela educação. E hoje eu vejo com tristeza que o nosso trabalho não é valorizado, aliás, é valorizado por alguns que a gente gosta muito, principalmente uma pessoa como o senhor, que se propôs a nos ajudar nessa hora difícil. Eu fui convidada pela Ana Dello. Para participar dessa reunião, mas eu vou falar muito rápido, porque eu tenho dificuldade. É, a luta para esse apostilamento não foi fácil. E aí está presente um deputado que muito nos ajudou, o deputado Dalmo Ribeiro. Temos outros deputados, quase todos nos ajudaram, de, de indiferentes de partido político. Temos o, o Elton Prado, que nos ajudou muito, que na era, época era do PT. Tive muita ajuda e foi uma luta. Eu peguei a de ONG depois da reunião de Araxá. Eu estava vindo do interior e não conhecia ninguém. Nem... Fui, lotada no... fui lotada na escola estadual Professor Moraes e trabalhei lá oito anos. Depois fui para a de ONG. Onde nós lutamos, onde a Anabelo foi meu braço direito, me ajudou muito. A Maria Luísa Suzenecas é também, diretora de Escola Especial em, em Ribeirão das Neves, também me ajudou muito. Foi uma luta, esse apostilamento, a maioria não queria. Foi uma luta. Imensa, mas nós conseguimos. Nós conseguimos com a ajuda de Deus. Depois veio 50% e foi uma o, o salário nosso era mínimo e nós fomos lutando até que chegou onde nós chegamos. E vou falar com o senhor, vou terminar dizendo isso. Eu fui muito prejudicada na minha carreira. E hoje eu sou considerada como é que é? Especialista. especialista de educação. Não sou como diretora de escola. E, no entanto, eu fui diretora de escola 45 anos. De modo que eu quero agradecer a todos que propuseram nos ajudar, de uma maneira especial a Ana Maria, que está lutando tanto, e a nossos outros colegas, agradecer o senhor, agradecer a todos os deputados, e vou dizer, apesar de velha e eu estou aí para entrar na luta também muito obrigado eu vou fazer o teu filho nada obrigado mesmo. professora se tivesse aqui na na minha frente eu ia dar um, um abraço bem apertado na senhora viu a, as suas palavras elas engrandecem a nossa luta é por causa de pessoas como a senhora que nós estamos aqui fazendo esse debate, essa discussão. É por causa de pessoas como a senhora que deixaram uma marca na história de tantas pessoas e tantas vidas que passaram pela escola que a senhora dirigiu por tantos anos, é que vale a pena a nossa luta. E ao mesmo tempo, ao ouvir as suas palavras, eu me questionava aqui, como que alguém que quer retirar direitos de pessoas como a senhora, consegue colocar a cabeça no travesseiro e dormir com tranquilidade. Não dá para entender. Quero passar a palavra para a querida professora Ana Maria Belo de Abreu, presidente da Associação de Diretores de Escolas Oficiais do Estado de Minas Gerais, a ADEONG. Com a palavra, professora. Boa tarde, deputado professor Cleiton, é, na, na pessoa do, de quem eu cumprimento os outros, colegas queridas, todos os diretores que estão nos assistindo, é, prezada Denise do Sindiút, coordenadora, prezado advogado-geral, doutor Sérgio. É, eu tenho são dez minutos para falar. Eu tenho que falar com muita calma. Eu estou muito assim, eu estou muito nervosa. Aí, então eu quero começar e eu quero expor exatamente a situação do diretor. É, nós, o nosso cargo de provimento em comissão de diretor de escola. Ele, ele é regido pela carga horária de 40 horas semanais, pela dedicação exclusiva que nós ao assumirmos, ao tomarmos posse, nós todos assumíamos esse compromisso, era dedicação exclusiva e tínhamos no nosso contracheque a contribuição previdenciária debitada. Nós sempre pagamos a contribuição previdenciária. É um, foi, é um cargo, é, e, e nós dedicávamos mesmo. Eu lembro a escola que eu dirigi por muitos anos aqui em Belo Horizonte, foi a Escola Estadual Presidente Antônio Carlos. Ela tinha 2.500 alunos, nós tínhamos três turnos, com 67 turmas. Cada turno era uma realidade. Obrigatoriamente a gente trabalhava três turnos, mas cumpríamos religiosamente as 40 horas. É, me, me, me deu, eu agora vou entrar num, num assunto que mexeu muito comigo, doutor Sérgio, deputados e colegas. Era dia 10 de junho de, dois, de 2020, era mais ou menos umas dez e meia, 11 horas da noite. A hora que eu pego meu celular, isso aí me tocou profundamente. A hora que eu peguei meu celular para colocar, para carregar, eu vi que tinha uma mensagem e nessa mensagem estava a orientação de serviço número 8. Eu não dormi mais aquela noite. Fiquei surpresa com aquilo e eu quis. No dia seguinte seria o dia de Corpus Christi. E eu fiquei muito preocupada com aquilo, porque eu tinha estado no Tribunal de Justiça, no dia 13 de novembro, nós nos reunimos, um grupo, e estivemos lá para ouvir, o, para assistir a sessão é, do julgamento pelo órgão especial. Muito nos chamou a atenção aquela sessão. não quero Eu não sou advogada, eu não conheço os termos técnicos mas muito nos chamou a atenção a nós do grupo que a, a fala do, do advogado que estava lá, Dr. Valmir, que foi o mesmo que participou no dia, acho que 23 ou 29 de novembro na audiência pública, foi rápida e eu senti naquela fala uma defesa não é, do Estado, não em relação aquela pessoa cuja, tinha, aquela pessoa que tinha entrado com a ação. Eu senti na fala dele uma, uma carga nos ombros de nós todos diretores aposentados e apostilados. Saí do tribunal indignada, procuramos deputados, procuramos as pessoas que pudessem nos, nos ajudar. porque a, é, nós nem conseguimos conversar com o advogado e achei muito estranha a situação. Consultei é, advogados conhecidos e tudo e eles, Ana, isso é uma é uma situação para é uma é o resultado desse julgamento para a ação da servidora é, de uma servidora. Ela não se aplica ao grupo todo. Quando transitar em julgado ao final da ação, ele ainda se dispôs você pode me procurar, nós vamos tomar as providências. Eu o conheço há 40 anos. Então, eu, eu fiquei horrorizada com aquela orientação, porque nós nunca fomos tratados assim, nós diretores de escola, nós merecíamos respeito. Se a orientação era encaminhada à superintendência, ela devia ter, tido, ter, ter sido bem encaminhada e não vazar pelas redes. Então, aquilo me atingiu profundamente. Quando eu fui ler um processo administrativo disciplinar, eu falei: mas esse é o um cúmulo do absurdo. Esse é o um cúmulo do absurdo. Um processo administrativo. Fui procurar o que é um processo administrativo. Consultei meus filhos que são advogados. Fiquei indignada porque a, na, na minha na minha ação, no nosso grupo de diretores à época nós éramos muito corretos, muito retos, nós tínhamos, tivemos uma atuação muito boa, deixamos escolas muito prontas. Então, aquilo me assustou: por que, que eu vou responder por um, por, um, por um processo disciplinar? Porque eu, sem querer passar na frente, eu fiz parte, sim, não nego, da comissão que, estudou, que, que fez a Lei 21.710. E eu estive na Assembleia, acompanhei toda a tramitação da lei. Ela foi votada em dois turnos. E eu, se não me engano, foram os 77 deputados. Com, se teve alguma diferença, foi pouca, mas não tive tempo de, de confirmar isso nesse período. Então, eu me vi assim. Sabe, foi como se eu tivesse. Eu, eu desabei, eu desabei. E de lá para cá, nós tivemos reunião lá com a Secretaria de Estado da Educação, com a, com a subsecretária de Recursos Humanos, porque a gente foi muito acostumado a conversar. Nós trabalhávamos com o diálogo e a gente não tinha, não tinha. Então. Eu, eu passei 20 dias restantes do mês de junho a ah, os 31 de julho, os 31 dias de agosto e até ontem. Eu durmo pouco, eu faço poucas coisas, porque nessa pandemia, com tanto problema que a gente está tendo, apesar de estar sabendo, estou ciente, acompanho tudo e estou ciente dos, da, da prorrogação dos. dos, dos do andamento dos processos, mas não conformo que esse processo, nós já estamos ao final de setembro, agora outubro, novembro, dezembro, passa tudo rápido. Quando chegar lá no fim de dezembro, vamos estar nós, de pires na mão, cada dia mais, mais de, definhando, definhando, vendo as nossas forças se acabarem, vendo as nossas forças se acabarem. Nós é, contamos com o apoio de alguns deputados, não todos, porque a, a, muitos responderem se a questão jurídica já está como se tivesse sacramentado, não está sacramentado, nós vamos até o fim, nós vamos até o fim dessa luta, porque nós, doutor Sérgio, nós temos, se o senhor quiser, eu levo para o senhor, ou passo através de algum deputado, nós temos o um levantamento. De quem essa situação atingiu mais? Não é justo, não é justo. São pessoas adoecidas, são pessoas é, adoecidas porque muitos não enxergam direito, tiveram diabetes e outros problemas. Muitos não se locomovem mais. Muitos é, diretores que trabalharam conosco, e eu vou fazer uma homenagem a ela, citando ela aqui, Anésia Fernandes de Carvalho. Que foi uma batalhadora, ela hoje tem Alzheimer, ela está, no, no, ela está lá, vive lá, ela precisa desse dinheiro, porque complementou e deu a ela condição de ter alguma atividade extra que ela precisa e para a compra de remédios. Então, nós temos esse levantamento, nós temos esse levantamento das idades. São pessoas que vão. É claro que de, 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 de 65, 60 e tal, 70, 70 e poucos, mas a concentração está aí 79, 80 até 95. Eu tenho como demonstrar isso, é muita judiação, é muita. Eu não sei expressar, eu não sei expressar a tamanha tristeza que eu sinto meus dias hoje eu faço todas as minhas tarefas de casa eu não tenho ninguém para fazê-las para mim mas eu passo o dia inteiro com o telefone ou na beirada do computador ou procurando lei para ver se a gente encontra alguma saída conversei muitas vezes com a Feliz. converso demais com o professor Cleiton e eu estou estou procurando uma saída, Alguma coisa, nós não merecíamos essa implantação e essa situação de respondermos a processos administrativos disciplinares. Nunca roubamos, nunca matamos ninguém, nunca ofendemos ninguém. Até hoje nós não fomos para a mídia para, para falar sobre a nossa situação. Isso é uma coisa que, quando eu fui educada, eu entendi que é respeito é respeito pelos poderes, é respeito pelas pessoas. Então, o que eu queria pedir é isso, porque esse sofrimento, esse sofrimento é muito grande, nós não merecemos. E a gente tem visto diariamente o que que nós somos para os governos? O que que nós somos para as pessoas? Nós somos aposentados, nós somos pessoas, nós somos números. Nós somos objetos que podemos ser largados de lado, não podemos não, não podemos não. Entre os meus, meus dois filhos, eu falo com muito orgulho, se colocaram muito bem na vida, e eles vieram de onde? Escola pública. Eles estudaram desde o jardim na escola pública. Passaram muito bem na universidade na Universidade Federal de Direito. Eu tenho muito orgulho disso. Porque eu trabalhei demais para que eles tivessem esse sucesso. Agora, eu não posso ver minhas amigas, minhas colegas, minhas, meus companheiros e companheiras. Há muito diretor de escola. Não somos só diretoras, não. Mesmo envelhecidos, temos muito. Nós temos o nosso cadastro. Eu não consigo admitir isso. Eu não consigo. Eu peço a Deus todos os dias proteção. Eu ando com meus terços. Eu rezo. Eu peço a Deus proteção e que acalme meu coração, para que nós possamos conseguir uma alternativa para isso. Então, é, e outra coisa, nós seguimos o curso natural da vida, chega um dia e passa rápido, eu aviso para todos vocês, e, e vocês, minhas colegas, podem, podem corroborar isso, a vida passa rápido, outro dia eu estava falando para minha filha, a lei passa rápido. De repente, a gente aposenta, de repente, a gente vê que o tempo da gente já passou para algumas coisas. E nisso tudo, a gente tem que estar preparado, tem que estar estabilizado. E como nós vamos estar agora? Nós envelhecemos, somos aposentados, mas não somos peso. Nós somos aposentados, envelhecemos com orgulho e nós somos patrimônio na história de Minas Gerais. Nós somos patrimônio. Eu tenho orgulho do meu trabalho como educadora. Eu tenho muito orgulho. E eu só não trabalhei. Eu trabalhei na educação, mas eu tive, depois que aposentei, fui trabalhar, porque eu precisava complementar a minha renda. E assim fomos muitos de nós. Nós temos, nós, nós fizemos essa opção porque nós fomos chamados, fomos lá na maior boa vontade, boa fé e fazemos uma coisa que nos é oferecida como é que de um dia por outro de um dia para outro nos tiram e há pessoas é, colegas nossas que tiveram de um dia por outro salário diminuído tirou uma parcela no mês no outro mês tirou o resto então o que é que essas pessoas recebem vou falar para o senhor pouquíssimo porque hoje o aposentado Além de adoecido, além de tudo, ele é muito comprometido e ele tem uma família e é essa família que ele cuida, porque hoje nós, nós não estamos vendendo nem sonhos, nem soluções fictícias. O aposentado hoje, o dinheiro dele é para é ajudar no sustento da família, ele, ele já tem esse comprometimento, é filho sem é emprego, é, ne é neto, é, é tudo isso. Eu estou até com muita vontade de fazer um trabalho sobre como está, como está a vida do servidor aposentado, porque uma vez nós trabalhamos num fórum, eu tive muita vontade de fazer esse levantamento. É preciso que nós abramos os olhos. E, e, de, e ainda vou falar para o senhor. É, nós só sossegamos um tempinho. Eu já tenho quase 30 anos que aposentei, fiz esse mês. Então, um tempinho, nós ficamos mais ou menos, porque tínhamos um decreto que fomos nós que quem elaboramos. Mas, dentro das leis, tudo muito certo. O decreto 26.250, de 1986. Aí, a gente aposentou, eu aposentei em 92, e por aí a gente foi. Aí chega... A Lei 15.293, que coloca das carreiras do magistério, que coloca o diretor lá no artigo 26. Aí o diretor de escola, as carreiras são oito, mas o diretor de escola ele estava lá, julgado nessa lei. Então, muitas vezes nós falamos que nós estávamos no limbo, nós ficamos 12 anos nesse limbo, sem um, um centavo de reajuste, nada. Porque até teve uma época que a gente tentou migrar para a Lei 174, que era a Lei dos Cargos Comissionados, não conseguíamos. Eu tenho até a publicação, vocês não podem, vocês não participam desse. Vocês não estão nesse grupo. Então, diante de tanta insatisfação, diante de tanta peleja, com salário contado, porque o salário era muito pequeno, e, aliás, até a tabela do diretor de escola é mínima, como todos os salários da educação então o que, que aconteceu aconteceu que quando veio essa, essa opção que realmente fazia justiça de acordo com o que era interpretado com o trabalho que nós fizemos nós achamos muito justos nós não fomos lá passar a mão do que a gente teve foi oferecido para nós com outro sentido não nós fomos para poder lutar para poder viver melhor e agora diante disso eu vou falar para o senhor Melhor, é não, não foi feito agora. O processo administrativo disciplinar vai ser, não vai ser agora instalado. Mas dia 1 de janeiro ele pode ser. Será que nós vamos até lá sofrendo essa pressão que a gente sofre? Aguentando isso tudo que a gente está aguentando? Eu vou falar: é muito difícil. É muito difícil. Eu, graças a Deus, tenho saúde e sou forte. E quero ser forte. Até o dia que eu consegui resolver isso. É o que mais me interessa. E ainda vou fazer mais uma colocação aqui que eu acho muito necessária. Eu estava numa audiência pública na Assembleia, achei isso um desrespeito. Alguém chegou perto de mim e falou: deve tirar mesmo, deve tirar mesmo essa, essa opção, eles devem perder, porque eu tenho o meu salário e eu posso dar para minha mãe. Olha. Isso não é modo de nos tratar, não. Nós merecemos todo o respeito, nós merecemos demais. Como eu falei para o senhor, nós somos patrimônio desse Estado nós somos patrimônio. Tem muita gente aí, tem uma lista. Eu tenho dois médicos que foram meus alunos. Então, isso para mim é muito bom. Isso me enche de orgulho. E também, a minha, a minha escola, ela atendia a clientela toda do morro do papagai não tinha mal nenhum nisso. Eu era muito feliz, era muito feliz, muito satisfeita. Meu coração era acomodado. Agora, porque a gente envelheceu, porque a gente aposentou, e porque eu estou vendo tanta gente aí ganhar tanta gratificação, tanta complementação, por que, que nós não podemos continuar desse jeito? Achem, achem um, um, uma brecha na lei, achem alguma coisa para não tirar. Não tirem não, gente. Não tirem não. Nós correremos o risco de quando, se isso se concretizar, que eu tenho certeza que nós vamos conseguir, nós vamos ter, nós vamos ter muitas... É, muitas, muitas surpresas desagradáveis. Então, eu acho que nós precisamos, doutor Sérgio, mesmo com 70, com 74, viu, Marocos, com 86, com a idade que nós temos, nós precisamos e queremos viver com dignidade, respeito e o mínimo de qualidade que nós precisamos para ficarmos felizes. Porque Encerrar. o que eu peço é que todos vocês, eu quero de coração, essas pessoas de coração aberto, que nos ajudem. Gente, envelhecer é bom. A gente, quando a gente tem a certeza do dever cumprido, então é melhor, não é, gente? Mas a gente precisa, precisa um pouquinho do dinheiro, sabe? Para nos manter, porque o remédio que a gente toma é mais caro. Se a gente não toma, a gente, a gente não faz prevenção, as coisas chegam. Então, eu acho que nós estamos num momento muito triste da calamidade. Eu já perdi um primo e uma pessoa muito amiga com essa doença. Eu hoje queria estar aí na assembleia. Eu queria, eu gosto de conversar é olho no olho. Então eu queria ter tido essa oportunidade, mas eu preferi respeitar as normas para eu poder estar à frente lutando. Então, Vamos todos, esse todos que eu falo, são todos os políticos, são todos os partidos, são todos. Vamos ter o mesmo olhar para as pessoas que estão nessa situação agora e vamos permitir que elas vivam, vivam com serenidade e com o um mínimo de qualidade, que, que, que é o que a gente precisa, sabe? É o que a gente precisa. É, vamos olhar a situação com mais fraternidade e mais amor. É isso que falta hoje. É isso que falta às pessoas. É o reconhecimento. Amanhã os ativos, os podem ser um de nós amanhã com muito mais problemas do que nós temos hoje. Então encerrar. eu vou encerrar e eu quero deixar aqui a minha fala. É sobre nós aposentados. Nós não merecemos essa, esse processo administrativo. Nós merecemos ver essa, essa ação de uma pessoa transitar em julgado e lá na frente, depois do trânsito em julgado, cada um de nós vai saber com certeza o que fazer. E Deus está vai nos ajudar, com certeza, com a nossa fé e com a nossa força. Muito obrigada. Eu falei muito, mas eu precisava desabafar um abraço a todos vocês obrigado ana só para constar é, eu deixei a senhora falar por 25 minutos porque a, a sua voz é, ela precisava ser ouvida porque a senhora representa toda uma classe todo um grupo e tem na senhora a referência como presidente dessa importante associação então por isso aqui fui flexível no tempo é, e muito obrigado pelas suas palavras, pelo desabafo, porque não era a professora Ana Maria falando, era a professora Ana Maria falando em nome de todas as diretoras e diretores que estão passando por essa situação. Quero aqui registrar a presença do líder do meu bloco, Minas Tem História, deputado Sávio Souza Cruz, também muito envolvido nessa causa, desde quando começou, deputado Sávio já. Tinha entrado em contato comigo também para se inteirar da situação, e sempre eu tenho informado a ele é, como se encontra aí é, todo esse processo que nós estamos debatendo e discutindo nessa tarde. Passo a palavra agora para o Dr André Ribeiro Silva, que é advogado da Associação de Diretores de Escolas Oficiais do Estado de Minas Gerais, ADEON. Com a palavra, doutor André. Você pode falar daí ou pode usar lá. Excelentíssimo, senhor deputado, presidente, é, professor Cleiton. Quem cumprimenta é todos os demais deputados que estão aqui presencial ou de forma remota, Dr. Sérgio Pessoa, o Procurador do Estado. Gostaria aqui ainda de cumprimentar a presidente do Sindut, Denise Romano, e a nossa presidente da Deong que acaba de pronunciar, Ana Maria Belo. E ao mesmo tempo também estender meus cumprimentos às diretoras e diretores aposentados que nos acompanham aí pela TV Assembleia e aqui carinhosamente costumo chamar de meus meninos e minhas meninas que estão nessa luta realmente para manter um direito né muito bem é, a ideia não era aqui trazer tese jurídica para tentar rebater aí essa posição do Estado, né, de iniciar esses processos administrativos. No entanto, é, é necessário aqui demonstrar alguns, alguns fatos importantes que somam-se já às posições trazidas aí pelo professor Cleiton, pela deputada Beatriz Cerqueira, e que realmente, né, tem sustentação jurídica. E, ao mesmo tempo, trazer subsídios para que os deputados dessa casa possam falar a mesma língua. Nós não estamos aqui pedindo um favor, Eu estou aqui como representante da DEONG, falo em nome da DEONG, nós não viemos aqui pedir um favor. A gente quer tão somente que a lei e o direito sejam resguardados. É preciso que essa casa. Exerce seu papel fiscalizador e de controle externo do ato, dos atos do Poder Executivo. É, complementando aí as falas muito bem colocadas da deputada Beatriz Cerqueira, a orientação de serviço emanada pelo. que se deu atra, é, após um parecer da Advocacia Geral do Estado, é, ela se fundamenta em um parecer. Que é claro, no seu corpo, que foi preferi que a decisão lá do incidente de inconstitucionalidade foi proferida em sede de incidente de arguição de inconstitucionalidade, tendo eficácia vinculante em relação aos órgãos do poder judiciário. E não existe norma determinando expressamente a extensão dessa eficácia à administração. O próprio parecer da Advocacia Geral do Estado é claro no sentido de que não existe norma que obrigue a administração pública a abrir esses processos administrativos. É uma criação jurídica sem qualquer sustentação legal. E a administração pública, ela se pauta no princípio da legalidade. Os seus atos devem se pautar no princípio da legalidade. E não há na lei nada que sustente a abertura desses processos administrativos. Então essa casa, deputado professor Cleite, deputada Beatriz, precisa afinar esse discurso no sentido de que não se busca um favor, se busca tão somente o cumprimento de determinações legais. E eu vou além. Nem mesmo o trânsito em julgado desse incidente de inconstitucionalidade obriga a administração a iniciar esses processos administrativos. Porque a decisão se aplica naquele caso concreto. Então se fala muito em trânsito em julgado, mas nem esse trânsito em julgado é capaz de obrigar a administração a abrir esses processos administrativos. E ainda eu vou um pouquinho além, lá no julgamento do incidente de inconstitucionalidade, que, embora o órgão especial tenha lá é, colocado a inconstitucionalidade frente ao artigo 36 da Constituição do Estado. Fala-se algumas coisas do artigo 40 da Constituição Federal. O caso concreto que estava em análise, ele não foi resolvido pelo órgão especial. Está ainda pendente de julgamento pela Quarta Câmara Civil. E, nesse sentido, é lá, no voto, que complementou o julgamento do incidente de constitucionalidade, está muito bem claro que isso o voto do desembargador Wander Marota. A situação específica dos autos deve ser examinada diante das particularidades do caso concreto pelo órgão fracionário. Pode-se muito bem, ainda lá na quarta câmara, não se aplicar o um incidente de inconstitucionalidade. porque quê? Ali ainda vai ter uma oportunidade de debate do caso concreto. Debate esse que vai ser levado, inclusive já solicitado pela DEONG a habilitação, creio eu também que o sindicato vai levar esses argumentos. É, nós pedimos à DEONG, ainda não, não, não tem o um despacho, mas o sindicato já está como habilitado, a Assembleia também, como defensora da lei, né, legítima defensora da constitucionalidade dessa lei, pode demonstrar que não se trata de aposentadoria, concedida com base na regra geral de aposentadoria do artigo 40 da Constituição Federal ou do artigo 36 da Constituição do Estado. Nós estamos tratando de aposentadorias concedidas com base na Constituição da República de 88, redação original do artigo 40, com base na emenda 20 de 98, artigo 6º da emenda 41 de 2003, artigo 3º da emenda é, 47 de 2005, e emenda 70. Essas emendas, elas estabelecem a regra da paridade. Fato que, até o momento, não foi levado aos processos, ou talvez de forma proposital, omitido em algum momento. Isso porque se tratavam de simples ações de cobrança, que não estavam preparadas para uma arguição de inconstitucionalidade como foi feita. E que, inclusive, uma das nulidades alegadas aí no próprio incidente é essa ausência de manifestação da parte para levar os seus argumentos, comprovar que houve efetiva contribuição, comprovar que a regra de aposentadoria não é a regra geral, e sim essas regras estabelecidas por essas, por essas emendas constitucionais. E essas emendas, professor Clay, elas trazem o direito à paridade estabelece uma forma. De reajuste dos proventos de aposentadoria, completamente diferente. A paridade nada mais é, e aí eu vou pedir licença para ler um trecho do artigo 7 da emenda 41, que esses proventos serão revistos na mesma proporção e na mesma data, sempre que se modificar a remuneração dos servidores em atividade. Sendo também estendidos aos aposentados e pensionistas quaisquer benefícios ou vantagens posteriormente concedidos aos servidores em atividade, inclusive quando decorrentes da transformação ou reclassificação do cargo ou função em que se deu a aposentadoria, ou que serviu de referência para a concessão da pensão na forma da lei. Então, independente do parágrafo. Do parágrafo 4 do artigo 21 da Lei eh, 21710, pela regra da paridade, seriam estendidas essa opção também aos aposentados e pensionistas. E a própria Advocacia Geral do Estado admite a possibilidade de aplicação da paridade sem expressa previsão legal para os casos pensionistas. Isso na Lei 21710. Isso se deu lá no Parecer de número 15.800, quando a, a, a Advocacia Geral do Estado faz a análise se aplicaria a, a opção aos pensionistas que, cujo o pensionista o falecido posterior à emenda 41 de 2003 e que tinham direito à paridade. E nesse parecer. A Advocacia-Geral do Estado, na emenda, no final da emenda, é bem claro da, do, de estender o direito à paridade também aos pensionistas. E isso não estava previsto na lei. Era uma previsão das emendas constitucionais. E tudo isso ainda vai ser debatido quando do julgamento do caso concreto. É muito prematura essa decisão do Estado. E iniciar um processo nesse momento. E, além disso, de ser prematuro, já há uma decisão da, da, no parecer da GE para retirar esses, esses benefícios da dobra. Então, o aposentado já está entrando em desvantagem no processo, porque a decisão já é clara. E nós não sabemos o resultado final do judiciário até esse momento. É, e aí, o professor Cleiton foi, foi muito feliz quando trouxe ali uma, um, um, um julgamento com relação a, a, a uma gratificação de produtividade de determinada carreira, é, onde não havia contribuição, porque essa lei foi aprovada posteriormente às aposentadorias, e nesse caso estendeu-se aos aposentados daquela determinada carreira. E isso, professor Cleito, nada mais é do que um direito estampado lá nas emendas constitucionais que aqui eu citei, que é o direito também desses diretores apostilados. Ao manter essa decisão como está na via administrativa, tem ainda mais um complicador. Nós não sabemos sequer onde vai ser posicionado esses diretores. A lei do subsídio que eles estavam lá enquadrado foi revogada. E eles vão para onde? O que, que vai ser feito? E esse direito à paridade? Como vamos fazer nessa situação? Nós não temos definição sequer do judiciário com relação a isso. Então, o que a gente, que a Deong pleiteia aqui, nada mais é que seja o discurso dessa casa afinado em defesa da constitucionalidade dessa lei, porque as aposentadorias dessas diretoras, em nenhum momento, foi concedida com base no artigo 36 da Constituição do Estado ou do artigo 40 da Constituição Federal, o que aí sim estaria inconstitucional. Mas foram aposentadorias concedidas lá na Constituição de 88, redação original, emenda 20 de 98, 41 de 2003, 47 de 2005 e 70 de 2012. Regras essas que estabelecem, então, a chamada paridade. A DEONG, então, pugna que essa casa defenda a constitucionalidade da lei e que possa realmente defender os interesses desses diretores de forma a não permitir essas injustiças e que a ilegalidade tome conta do poder executivo. É preciso essa intervenção do Legislativo... Para restabelecer a normalidade e legalidade. Eu agradeço a oportunidade que nos foi concedida, agradeço as palavras da Ana, que já trouxe a questão social, os impactos negativos para essa classe de diretores aposentados, e que com certeza, professor Cleito, retirar esses direitos agora dificilmente eles vão ser revistos. Porque precatório a gente sabe a demora que é para pagar. Então por isso que a gente pugna aí realmente por essa intervenção. Muito obrigado. Obrigado, doutor André. Eu quero lembrar que na última audiência para debater esse tema nós apresentamos aqui um requerimento à Procuradoria da Assembleia que fizesse junto aos órgãos competentes à defesa de uma lei que foi aprovada aqui nessa casa, deputada Beatriz Cerqueira, outros deputados também assinaram o requerimento comigo e temos conversado, doutor André, constantemente com a procuradoria que é a mesma que estava aqui na época da aprovação dessa lei. Então, procuradoria é essa que tem interesse em defender a legalidade, constitucionalidade de uma lei que foi devidamente analisada na época. Uh, por uma equipe técnica qualificadíssima que nós temos aqui na Assembleia Legislativa de Minas. Eu vou então passar para as suas considerações finais a palavra para o Dr. Sérgio, Dr. Sérgio Pessoa de Paula Castro, advogado geral do Estado. Desde já, Dr. Sérgio, agradecendo a sua presença nessa audiência e também a sua paciência para aguardar até esse momento de ação. Mais de três horas de audiência pública. Então, com a palavra o doutor Sérgio. O seu áudio ainda está inativado, doutor. Agora sim. Eu agradeço, deputado professor Clayton, a oportunidade. É para a GE. É uma honra participar da audiência pública, oportunidade do diálogo democrático e de buscar trazer os esclarecimentos é, de natureza técnica, é verdade, em razão da segregação das atribuições constitucionais da AGE, que é, se limita ao assessoramento jurídico é, do Poder Executivo. Eh, e a compreensão, naturalmente, que diante de uma ciência humana há divergências de eh, compreensão sobre alguns aspectos, mas o dado que eu gostaria, a partir, inclusive, eh, da manifestação eh, das senhoras diretoras, eh, dizer eh, duas questões. A primeira, meu maior respeito, é um respeito pessoal e um respeito institucional da advocacia geral pela carreira da educação, para além do respeito, a preocupação com a dignidade de cada um dos servidores e da trajetória que empreenderam ao longo de suas carreiras a serviço do Estado, a qualidade também de servidor público, temos a preocupação permanente de bem entregar à sociedade e às pessoas que demandam dos nossos serviços a melhor atribuição, a melhor eh, atividade que eh, podemos eh, entregar. Eu gostaria apenas também de eh, trazer dois esclarecimentos nas minhas eh, palavras finais. Em primeiro lugar, dizer que o processo administrativo recomendado pela Advocacia Geral tem um condão eh, não de ser um processo disciplinar, muito pelo contrário de ser um instrumento que se permita à luz do pronunciamento do Poder Judiciário uma garantia no âmbito administrativo do contraditório da ampla defesa e da oportunidade de se apresentar argumentos entre os quais esse trazido pelo Dr André na sua exposição que será naturalmente considerado pela administração e o ambiente do processo administrativo exatamente para permitir essa avaliação e como eu disse nas minhas palavras iniciais, não haverá nenhuma aplicação retroativa do ponto de vista de repercussão financeira a nenhuma das senhoras, nenhum dos diretores que estejam nessa mesma situação. Porque a questão se aplicará ao fim e ao cabo de eventual processo administrativo eh, para o futuro. Eh, gostaria também de dizer que a manifestação da Advocacia Geral, seja neste tema, seja no tema eh, suscitado eh, também pelo doutor André e pelo eh, ilustre deputado eh, professor Clayton. Eh, Teve coerência exatamente sob este olhar ah, contemporâneo, atualizado, dos precedentes judiciais e, em especial, quando eles têm natureza vinculativa. É, há um posicionamento atual da doutrina no direito administrativo, no direito constitucional e do próprio Poder Judiciário de respeito aos precedentes e de coerência da atuação administrativa em convergência com os pronunciamentos vinculantes do poder judiciário, ainda que como este eh, que foi proferido nos incidentes de inconstitucionalidades possuam vinculação no ambiente do poder judiciário. Então a interpretação que se eh, coloca no parecer da AGE que está à disposição eh, de todos, eh, inclusive está disponível no site da AGE. É exatamente no sentido é, de buscar essa coerência em prol primeiro do respeito aos precedentes e segundo é, de uma segurança é, jurídica é, e o pronunciamento que a advocacia geral do estado fez no outro tema é, colocado é, também buscou respeitar um precedente judicial de natureza vinculativa porque proferido em sede de Instituto de Avocação de Competência, um IAC, e onde se discutia não questões de natureza previdenciária, mas sim sobre natureza jurídica de pagamentos realizados para carreira jurídica no Estado, tanto da procurador, dos procuradores do Estado quanto dos advogados autarcos, e que se entendeu a natureza remuneratória. Natureza essa remuneratória que se estende, eh, por definição legal e por entendimento judicial, nesse caso específico, aos aposentados. Eh, foi em razão disso que houve um pronunciamento eh, da Advocacia Geral do Estado para que se desse um, tra um tratamento isonômico. De modo que eu me coloco novamente à disposição, aqui no ambiente da Advocacia Geral inclusive registro eh, ao nosso presidente da reunião que amanhã por demanda da AD ONG, nós teremos aqui o prazer de receber a, os representantes da associação eh, na advocacia geral exatamente com esse propósito eh, que é uma orientação eh, da advocacia geral da busca pelo diálogo de mecanismos realmente de conciliação de uma cultura da consensualidade, mas naturalmente dentro da legalidade. Então teremos também a oportunidade de estarmos aqui reunidos na advocacia geral, exatamente também com um propósito similar ao debate que presenciamos e participamos aqui no ambiente da comissão. Então, é, com essas palavras, eu é, agradeço a oportunidade da participação e coloco-me à disposição e toda a advocacia geral também à disposição para buscar uma construção de soluções a respeito do tema. Obrigado. Obrigado, doutor Sérgio. Eu trago aqui um, um abraço do seu ex-professor, deputado Sábio Souza Cruz, que mencionou aqui que você foi, você foi aluno dele. E não só um aluno, mas um brilhante aluno. Ele pediu que eu transmitisse aqui é, essa mensagem. Deputada Beatriz Cerqueira, suas considerações finais. Perfeitamente, presidente. Eu quero só é, demonstrar os documentos que eu havia é, me referido na minha segunda fala. É, esse documento é de março de 2019, assinado pelo governador do estado, Romeu Zemaneto. Além do advogado-geral do Estado, procurador do Estado. É, esse, esse documento é, então, é, informação AGE 189 de 2019, em que é, o governador encaminhou ao Tribunal de Justiça exatamente o posicionamento é, que eu vou ler, eu já li ele uma vez, né, mas eu vou, vou resgatar a memória. É, em face do exposto, com redobrada vênia dos entendimentos em sentido contrário, pede-se o acolhimento da arguição incidental e inconstitucionalidade, declarando-se a inconstitucionalidade material do artigo 23, parágrafos 3 e 4 da Lei 21.710. Por afronta às disposições constantes na emenda constitucional 57 à Constituição Estadual e emenda constitucional 19 de 98 à Constituição Federal. Bem, com, bem assim, aos artigos 23, caput e 36, parágrafo 2, é, e. 37, inciso 5 e 40, e parágrafo 2º da Constituição da República. O documento ele é datado de 25 de março de 2019. 2019, quem era governador do Estado, se não me falha a memória, é, o, era e continua sendo Romeu Zema. Então, é, se o pensamento do atual governo era da proteção, do respeito a, aos direitos, era só ele não ter feito esta manifestação, que está assinada pelo governador Romeu Zema Neto. Então, esse foi o primeiro documento que eu. É, então, o governador Romeu Zema Neto defendeu a inconstitucionalidade, defendeu a retirada desse direito. O segundo documento, que eu fiz referência na minha segunda fala, é um documento da Advocacia Geral do Estado. É, datado de 30 de março de 2020, diz o documento no ponto 52, é, trata-se, eu vou ler, trata-se então de uma avaliação de riscos que compete unicamente à autoridade competente. Há duas situações possíveis, um Dar cumprimento imediato à decisão, observadas as formalidades aqui sugeridas, havendo, contudo, o risco da revisão da tese de inconstitucionalidade, o que tornaria necessária a restituição dos valores não pagos, em virtude da adequação da sistemática de cálculo de proventos à situação vigente antes da implementação da opção. Dois, aguardar. Vou ler de novo. Aguardar o trânsito em julgado, o que pode levar muito tempo, havendo risco de manutenção do pagamento de quantias. Que, no contexto atual, já podem ser consideradas indevidas e que, em nenhuma hipótese, serão passíveis de repetição, consoante será melhor detalhado adiante. Então, no ponto 52, é, deste documento tratado de 30 de março de 2020, da Procuradoria da Advocacia Geral do Estado, diz que cabe à autoridade competente, é, na avaliação da Advocacia Geral do Estado, duas opções. Fazer agora ou aguardar. Por isso, que, dentre as opções, a Secretaria de Estado da Educação escolheu a pior para as pessoas que trouxeram todos os depoimentos dos seus direitos que estão sendo é, afrontados, atacados aqui. Então, esse é o segundo ponto. O terceiro documento diz respeito a. Orientação de serviço SG 8 de 2020. No ponto 4, da eventual restituição de valores recebidos nos termos do parágrafo 4 do artigo 23 da Lei 21.710 de 2015. Aqui há hipótese, sim, de devolução. Há hipótese das pessoas serem cobradas daquilo que já receberam. Então, é, assim, Sérgio, é, é, a minha primeira fala, presidente, foi uma fala na busca da solução dos problemas. Não é? Quem, é, aí veio o debate da transparência e, e de quem começou isso tudo, não foi o atual governo. As pessoas estão cansadas desse discurso. Eu realmente tinha uma expectativa de que, ao finalizar essa audiência, que era o, é o espaço institucional devido, nós sairíamos com o encaminhamento. O que a Secretaria de Estado da Educação tem que fazer é tornar nulo, é não dar prosseguimento, é, é acabar. Tem que, é, ela não tem que dar continuidade ou fazer uma suspensão temporária de processo administrativo, porque não há decisão em relação à sua abertura. E orientada pela própria Advocacia Geral do Estado, ela poderia ter feito diferente. Então, foi uma opção. Aquela pior para a servidora, o servidor, no caso, as diretoras aposentadas apostiladas. A gravidade disso, eu volto a reafirmar, é essa tática do governo não logrando êxito no debate plural, em que ele é obrigado a ouvir quem pensa diferente dele, ele tem que conviver com 77 deputados, que é o poder legislativo, ele não logra êxito aqui. Ele começa a retirar direitos recorrendo ao poder judiciário. Aliás, cumpre lembrar que o governo não só ataca a Lei 21.710 em relação ao direito de opção remuneratória dos das diretoras apostiladas, como na reforma administrativa ele acaba condicional de valorização da educação básica, também instituído pela Lei 21.710. Ou seja, aquilo que nós construímos como um mecanismo de reparação. O governo Zema vem desconstruindo e atacando. Aí não é uma discussão de opinião. A reforma administrativa está aqui, é só ler o projeto de lei complementar e a PEC, e os documentos que eu havia dito é, na minha segunda fala estão todos aqui. Melhor entendimento é que a Secretaria de Estado da Educação é, torne nulo todos os processos administrativos, não continue com essa prática estabeleça um processo plural de saber conversar com quem pensa diferente. Porque conversar entre os iguais é uma, é uma maravilha, mas se nós estamos numa democracia e não numa ditadura, é obrigação de quem está investido do poder popular pelo voto direto, é obrigação ouvir, conversar e discutir com quem pensa diferente. Eu tenho as respostas, dos nossos pedidos para que esses processos administrativos não continuem. A resposta é protocolar. E concordo com vossa excelência quando fala do desrespeito ao legislativo. O debate com a legislativa é institucional. É na comissão, é respondendo a requerimentos. E diversos foram feitos solicitando que o absurdo dessa questão é, dos processos não fossem levada adiante e que nós possamos construir com a pluralidade, respeitando quem pensa diferente do governo. Nós possamos construir mediações, porque elas são possíveis elas são possíveis. não se trata de uma responsabilidade do judiciário. essa tese aqui também ela foi uma tese é, num caminho do qual eu não concordo. É um debate eminentemente político. E das decisões políticas, vemos as saídas jurídicas, não o contrário, responsabilizar o judiciário é, como se ele fosse é, aquele que está retirando o direito. O judiciário foi provocado e o governador defendeu a retirada do direito das professoras aposentadas, apostiladas, o atual governador, conforme ele assinou o documento que está no processo. Parabéns, deputado, pela iniciativa. Na Comissão de Educação, nós temos requerimento também para dar sequência a essa discussão e vamos. Vamos continuar a fazê-la até que, de forma é, correta, o governo compreenda que ele está errando ao atacar direitos é, dos profissionais da educação. Então, obrigada pela possibilidade, cumprimentar todos os convidados e convidadas é, dessa audiência. Me permita é, fazer um, um cumprimento é, ao advogado-geral do Estado por estar aqui, né, como a Secretaria de Educação deveria estar, tantas pessoas dentro da secretaria ninguém poderia estar num debate tão importante como esse tão essencial como esse e que inclusive ficou demonstrado a opção da secretaria de estado de educação em relação ao processo administrativo então cumprimentado por estar conosco todos os convidados e convidadas aí através da professora Denise Romano e da Ana Maria bello obrigado Deputada Beatriz Sequeira Deputada Celise da Viola, enquanto a deputada Celise da Viola se dirige aqui ao microfone, quero também me dirigir aos de, é, diretores e diretoras apostilados no ano de 2004, é, que também é um outro problema a ser resolvido, deputada Beatriz Cerqueira, que, por causa daquela ordem de serviço, foram impedidos de fazer essa opção remuneratória. Ainda é um tema que nós devemos retomar, discutir. Tem, tem, sim? A memória vai nos ajudando. A respeito das professoras, antes de 2004, eu já apresentei é, projeto de lei para é, solucioná-lo. Porque eu acho, deputado professor Cleiton, que essa é a nossa tarefa. Né? Quando a gente viu um conflito de interpretação na Secretaria de Educação sobre opção remuneratória de um ou dois cargos, eh, e era um conflito de interpretação que não avançava, apresentamos um projeto de lei que está na Comissão de Constituição e Justiça desde o ano passado, para tornar isso eh, expli claro na lei. Para mim, sempre foi claro, mas na dúvida, vamos melhorar. Essa situação das. das Diretoras apostiladas antes de 2004, eh, também eh, nós apresentamos um projeto de lei com vistas a fazer essa solução. E vou dar eh, a, a devida eh, a devida questão, que foi inclusive uma provocação eh, do seu líder de bloco. Eh, Trouxe essa, esse questionamento, nós conseguimos fazer a construção de um projeto de lei que também acredito que esteja na Comissão de Constituição e Justiça. Porque eu acho que esse é o nosso trabalho: responder com a atividade parlamentar os problemas que as pessoas enfrentam no seu dia a dia. Eu me lembrei de memória aqui. Obrigada. Obrigado, deputado Celizzi. Professor Cleiton, Beatriz, doutor André, todos que estão conosco, nos acompanhando. De forma remota, eu gostaria de só de fazer mesmo as considerações finais. É, lembrando que eu tenho participado de todos os debates de forma institucional nessa casa, nas comissões, toda vez que ela é discutida, parabenizo o professor Cleito, parabenizo a deputada Beatriz pelas iniciativas por levantar a discussão. Mas eu preciso dizer também que eu não vou me furtar de todos os meios que eu tiver para buscar uma solução. É, esclarecer que ser governo não quer dizer pensar exatamente como eles pensam, não quer dizer que todas as nossas opiniões são iguais, não quer dizer que não divergimos e não quer dizer que não podemos apresentar condições e levar aproveitando o trânsito que temos os problemas e buscar a solução. Como parlamentar eu entendo que além da questão institucional, que é importante e está sendo feita, como fizemos na CCJ também, em se tratando de uma questão de constitucionalidade, até uma, uma ação incomum à nossa comissão, que trata dificilmente, se faz uma audiência pública, mas nesse caso era necessário para a gente exatamente ponderar por que, que nós, parlamentares, que aprovamos a legislação, e eu estava aqui na legislatura passada... Entendemos não ser inconstitucional e dizer que é importantíssimo e eu respeito. Agora, assim, não posso me furtar de buscar todos os meios e não vou fazer isso, não vou parar com a luta, não vou parar de buscar uma solução. E eu aproveito, viu, eh, presidente, para agradecer a forma como eu tenho sido recebida para tratar desse assunto. Eh, Dentro do próprio governo, a forma como o doutor Sérgio tem nos recebido, eh, as ponderações que ele tem feito e os caminhos que ele muitas vezes tem aberto para a gente buscar algumas soluções. E nós vamos continuar buscando essas soluções. Eu acho que isso também faz parte do trabalho parlamentar a parte institucional e também a parte do trânsito que a gente possa ter. E é importante que a gente concilie isso. E eu acho que somar forças é sempre importante quando se busca a solução de profissionais, principalmente nessa situação profissionais, na sua grande maioria, idosos, profissionais que precisam e que trabalharam, trabalharam, realizaram a sua função. Então, assim, fique claro que nós defendemos. Nós que estamos lá indo buscar uma solução junto, nós defendemos esse direito, nós achamos que os profissionais não podem ficar nesse prejuízo, e é por isso que nós estamos buscando e tentando todas as formas, mas estaremos aqui também, em todas as ações institucionais dessa casa, em respeito aos colegas, às iniciativas, e sem deixar de reconhecer. Porque eu reconheço a importância que tem esse trabalho que a Casa faz, esse trabalho que a Comissão de Educação faz, o trabalho que a Comissão de Trabalho está fazendo nesse momento, que a CCJ fez na hora da discussão, a importância que isso tem. E nós temos que fazer isso mesmo, como instituição, buscar soluções aqui também, e buscar também medidas possíveis. O diálogo, ele não deve ser descartado. E lembrando aqui, é mais uma vez, as posições não são todas iguais, não se ouve só os iguais, se houve posicionamentos para buscar soluções. E nós vamos continuar nessa busca e continuar aqui também, junto com os colegas, nessa luta institucional. E eu acredito que teremos um bom resultado a termos sobre essa questão. É uma questão que preocupa a todos, a todos. E eu tenho que dizer aqui da sensibilidade... É, eu diria do governo, mas eu diria principalmente do doutor Sérgio com relação ao tema e à forma como a gente tem levado para ele a situação em que as diretoras se encontram. Então, é importante a gente dizer é, isso e que a gente vai continuar, vamos continuar, e eu conto com os colegas, na, de forma institucional também, para que continuemos nessa luta e continuemos achando, vamos buscar a solução e vamos achar uma solução viável. Plausível e possível. Eu acredito nisso. Muito obrigada. Obrigado, Deputada Celise. É, com a palavra, a Ana Maria Belo pediu a palavra para suas considerações finais. Bom, eu queria agradecer a oportunidade aos deputados. Agradecer a Beatriz as intervenções. Agradecer muito às colegas, a todos a participação e agradecer muito ao doutor Sérgio, porque realmente a gente precisava ter esse contato, ter essa fala, é para ver se nós conseguimos mudar isso. E quanto àqueles professores, aqueles diretores de 2004 ou deputado, eu acho que o senhor precisa olhar mesmo com carinho. Porque foi um lapso, eles alegaram que faltava complementar um pedacinho da lei. Todos eles tiveram o apostilamento. Então eu acho que a gente deve abraçar a esses também. É, e vamos ver o que, que a gente vai poder fazer para resolver. Mas fica aqui o meu agradecimento e dizer a vocês que eu não vou abandonar a luta. Vamos seguir. Muito obrigado, muito obrigado de coração. A Deong permanece defendendo o diretor. Obrigado. Obrigado, Ana. Doutor André também pediu a palavra, o conceder a palavra, ao doutor André, pela sua, para as suas considerações finais. É, rapidamente aqui só para deixar algumas questões registradas, só para vocês, é, para os senhores entenderem. A dificuldade que está essa situação, nós defendemos duas ações específicas que tiveram é, é, que de forma equivocada aplicar o incidente de inconstitucionalidade. E nessas duas ações, o próprio Tribunal de Justiça, é, quando foi interposto recurso especial extraordinário, concedeu efeito suspensivo, é, admitindo que não transitou em julgado né, a decisão do incidente. E que realmente teriam ali alguns debates a serem feitos, a serem decididos pelo STF e STJ. Então há o entendimento do próprio tribunal, em duas ações específicas, concedendo esse efeito suspensivo. E ainda, é, só para a gente deixar aqui, finalizando essa posição da Deong, seria muito importante é, entender se haveria alguma responsabilidade. Da Secretaria de Estado de Educação, acaso houvesse a reversão da decisão do órgão especial, se reconhecesse a constitucionalidade da lei para essas diretoras, se abrindo o processo administrativo agora, haveria aí alguma responsabilidade pessoal abrir esse processo de forma prematura, como está sendo. E seria importante é, de se entender qual a posição da, da advocacia geral quanto a tal tema, é, porque pode ser que essa decisão apressada, equivocada, de acordo com a lei de, de introdução a normas de direito brasileiro, possa aí trazer consequências graves, inclusive para a própria secretária de educação. Então, professor Cleito, agradeço a, a oportunidade que nos foi concedida. Em nome da DEONG, realmente eu agradeço, sei do empenho, não só aqui dessa comissão, mas de vários outros deputados, a deputada Celise, que também tem realmente se esforçado para conseguir aí essa suspensão. Então, desde já agradecemos a todos. Obrigado, doutor André. Vou fazer a leitura aqui dos requerimentos que foram requerimentos construídos aqui no âmbito dessa audiência, mas como nós não temos quórum para aprová-los, nós vamos deixar que ele seja aprovado na próxima reunião, mas só para o conhecimento de todos, uh, requerimento meu e da deputada Beatriz Cerqueira que solicita que seja encaminhado ao advogado-geral da Advocacia-Geral do Estado, pedido de informações sobre por que a AGE emitiu parecer favorável à paridade... Para os procuradores do Estado que se aposentaram antes das emendas constitucionais, número 20 e número 41, assegurando a eles a percepção de gratificações que ainda não existiam na época da aposentadoria, da aposentadoria. E agora nega a paridade aos diretores de escola. Requerimento meu e da deputada Beatriz Cerqueira, que requer que seja realizado debate público sobre a situação da opção remuneratória dos diretores das escolas públicas do Estado. E a compatibilidade com o Instituto da Paridade. Ou seja, deputada Beatriz Cerqueira, nós ainda voltaremos aqui no âmbito do legislativo para continuarmos discutindo e debatendo esse tema. É, requerimento meu, deputada Beatriz Cerqueira, deputado Celinho Sintrocel, presidente dessa comissão, é que, é que seja encaminhado à Advocacia-Geral do Estado, ao secretário de Estado de Governo. E à secretária de Estado de Educação pedido informações sobre qual comando legal ou judicial determina a instauração de processo administrativo no caso da opção remuneratória dos diretores de escolas estaduais aposentados. Requerimento assinado por esse deputado, pela deputada Beatriz Serqueira, pelo presidente dessa comissão, deputado Celinho Sintrocel, que seja encaminhada à secretária de Estado de Educação. Pedido de informações sobre o motivo de dar andamento a processos administrativos, edição da ordem de serviço 8 barra 2020, já que o item 31 do parecer da AGE, número 16087, barra 2019, traz expressamente que as decisões em controle difuso não vinculam à administração. Então, são quatro requerimentos aqui, como. Consequência do que foi discutido, do que foi debatido aqui. Quero solicitar depois, deputada Beatriz Cerqueira, as cópias desses documentos que a senhora trouxe aqui. Documentos que são públicos, mas importantíssimos aí todo, todos né, terem o conhecimento dos mesmos. É, lembrando também que, quando a senhora lê aquele parágrafo importante, é bom recordar. Que a opção de instaurar processo, se houver descontos dos servidores, se a lei for considerada inconstitucional, deve-se instaurar, no âmbito da Assembleia Legislativa aqui de Minas Gerais, as medidas para restituição da lesão ao erário e para responsabilização dos envolvidos. Ou seja, é, nada deixa de passar por essa casa, então nós estamos atentos a isso. Quero também dizer que eu continuo afirmando e concordando com as palavras da deputada Beatriz Cerqueira que o que nós estamos vivendo é consequência de uma opção política e que tem os seus desdobramentos no âmbito do espaço do judiciário mas dizer aos diretores e diretoras que nós continuamos aqui defendendo eh, a história de vocês. E queria lembrar aqui, recordar do termo utilizado pela Ana Maria, defender as senhoras e os senhores, que são patrimônio do Estado de Minas Gerais, patrimônio da educação do povo de Minas Gerais. Que sempre digo, deputada Beatriz Serqueira, a senhora, como professora, a deputada Celis da Viola, aqui também professora, que se hoje. E até interessante o que aconteceu aqui, doutor Sérgio Pessoa, que é o advogado-geral do Estado, se hoje ele é advogado, é porque ele teve um professor um dia. É, o governador do estado, se ele conseguiu o que ele conseguiu na sua vida, é porque antes ele teve que passar pela vida de um professor. Todos os 77 deputados se chegaram aqui, o pessoal da assessoria, é porque antes de terem uma profissão, passaram por uma sala de aula. Então, é por isso que a gente defende tanto a educação. É por isso que a gente acredita que esse patrimônio, que são essas pessoas, que são essas vidas, que são as histórias de cada um e de cada uma que deixaram um legado que é um legado que se faz sentir hoje. São histórias que não podem ser jogadas na lata do lixo. Nós não estamos falando aqui de números. Alguém falou em mais de 4 mil. Nós estamos falando de pessoas, de homens e de mulheres que passaram pela vida de tantos, que deixaram as suas marcas e, como eu disse no início da minha fala, que fizeram muito além de serem professores foram muito além. E eu queria lembrar que nós estamos em um mês de muita reflexão, inclusive está aqui a deputada Celise da Viola, que juntamente com o deputado Charles Santos e eu, presidimos aqui uma frente parlamentar em combate ao suicídio, à depressão e à automutilação. E nesse mês de combate ao suicídio, à depressão, momento também de nós refletirmos, que precisamos cuidar da vida dessas pessoas que deram a vida por nós, que deram a vida em sala de aula. Pessoas que foram atingidas no seu emocional, foram atingidas no seu psicológico, por uma opção política, sim, do atual governo. Mas que tem a possibilidade de corrigir. Pode ser corrigido. Não há problema nenhum em se ter a humildade de Reconhecer, olha, nós erramos com as diretoras e com os diretores, nós vamos parar esse processo. O governador tem total é, liberdade de dizer para o doutor Sérgio amanhã e para toda a advocacia-geral do Estado, olha, ao invés de provocarem a inconstitucionalidade, defendam a constitucionalidade. Defendam. É, se juntem aí a, a Procuradoria da Assembleia e vamos. É fazer o contrário do que nós estamos fazendo. Por isso se encontra, sim, deputada Beatriz Serqueira, a decisão nas mãos daquele e daqueles que hoje estão fazendo a gestão desse Estado através do Poder Executivo. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos e nesse dia dedicado a são miguel arcanjo, que ele nos defenda em todo o combate, deus abençoe a todos.